Sabia que no esporte da sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. Atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Uma coisa não dá pra negar. A evolução está no DNA dos brasileiros. Aqui tudo ganha uma cara, um tempero, uma energia que é só nossa. Foi assim com a arte, com a música e até com a indústria. E é dessa capacidade de evoluir que está nascendo uma nova história. Vem aí a Selen, a nova companhia de energia do Brasil. Uma empresa que nasce do legado da nossa primeira refinaria, a refinaria de Mataripe. Com o compromisso de investir, de gerar oportunidades, de evoluir com você e com o país. Evoluir o setor de energia e combustíveis. Evoluir a relação com a sociedade. Evoluir para valer e para acelerar o desenvolvimento. Mas, claro, com responsabilidade, respeito ao meio ambiente, às pessoas e à diversidade. Este é só o primeiro passo e contamos com você para dar os próximos. A Selen, energia para acelerar. Aqui tem Unimed. Sempre que você encontrar essa frase, saiba que ela significa bem mais que um plano de saúde. Você vai encontrar gente que se importa com o bem-estar e com a vida das pessoas em tudo que faz. Uma rede de cuidado e proteção que cresce a cada dia e abraça todo o Brasil. Por isso, somos lembrados e reconhecidos pelos brasileiros. Uma confiança que nos impulsiona a cooperar para a evolução e a transformação do nosso sistema de saúde. Aqui tem propósito. Aqui tem cuidado. Aqui tem Unimed. Você sabe de onde vem o seu alimento? Há mais de 20 anos no mercado baiano, a Canaã é referência quando se fala em qualidade de produtos e operações logísticas no ramo da distribuição de alimentos. Essa credibilidade foi conquistada pelo compromisso de apresentar soluções eficientes em serviço e alimento, com um fluxo desenvolvido e cumprido rigorosamente em cada etapa, desde o setor comercial, passando pelo recebimento dos fornecedores e controle de qualidade, logística, com os equipamentos mais completos de monitoramento, até, enfim, a entrega ao cliente. Hoje somos uma empresa com um portfólio altamente diversificado no segmento do food service, onde distribuímos marcas relevantes no cenário nacional e distribuímos para todas as redes de hotéis, nos segmentos de indústria, concessionários industriais, boutiques de carne e tantos outros tipos de lugares onde a Bahia necessita de ser bem atendida. Temos o orgulho de dizer para o público baiano que essa empresa é uma empresa genuinamente baiana, com capital próprio, uma empresa bem estabelecida, onde fornecemos toda a linha de produtos para a mesa do consumidor baiano de uma forma bem elegante, bem tradicional e bem atendida em todos os segmentos do mercado. Bom, agora você pode dizer com propriedade que sabe muito bem de onde vem a comida que chega à sua mesa. Porque onde tem alimento, tem Canaã. Canaã, a nossa marca, é o nosso serviço. Nós da Alimentos do Lar queremos agradecer a você que nos visitou durante a 12ª edição da Super Bahia. Bar, restaurante, supermercado, atacadista. Dizer que a do Lar está no mercado há 25 anos, prospectando, entregando, fazendo serviço de excelência para que o consumidor possa levar a nossa marca para dentro da sua dispensa. E dizer a você, comerciante, consumidor final, valorize a indústria regional. A do Lar gera emprego e renda dentro do estado e em todo o Nordeste. E ano que vem estamos aqui, se Deus permitir.
procurando pela melhor internet do Nordeste é a ITS Brasil. Melhor internet do Nordeste, conexão de qualidade real, acesso a jogos e séries e a sua empresa com internet segura. São planos acessíveis para todos os bolsos. R$ 149,90 no plano empresarial com 200 megabytes e 500 megabytes por R$ 99,90 no plano residencial. Baixe o app ITS Brasil e garanta melhor internet para sua casa e para sua empresa. 71-3402-0800 e itsbrasil.net. Vem ser de verdade, vem, vem. Vem ser de verdade, vem, vem. Se vencer de verdade é ser de verdade. A verdade sempre cai bem. Assim como luzes que acenderam as casas das comunidades. Em união e formam um céu com milhares de sonhos em busca de transformação. Vem ser de verdade, pega a visão. Vencedores serão aqueles que usarem ser como são. Vem ser de verdade, veste Multivix. Inscreva-se. Você pode contar com a Vitalmed, um atendimento de urgência e emergência humanizado que está sempre pronto para você. Atenção que começa desde a sua ligação com acolhimento do médico e, quando for necessário, o deslocamento de uma unidade móvel. Uma empresa referência em 5 estados que, antes de tudo, é uma amiga que está ali. Pode contar. Vitalmed 30 anos. Antes de tudo, com você. Fala, nação, beleza? Aqui é o Cauli. Tô passando aqui para contar para vocês da nova parceria do Bahia com a U-Dynamic Academy, que é uma universidade com mais de 20 mil alunos e 15 idiomas para vocês. U-Dynamic Academy, nova patrocinadora oficial do Bahia. Piciozinho na rua não mata ninguém. Se não for pra limpar, lavar e cozinhar, pra mim, não serve. No dia que ela pegar um homem de verdade, quero ver ela gostar de mulher. Tá assim porque é mal amada, mal comida. Rapaz, novinha, pode ter a idade que for, dando mole pra mim. Mulher minha não se arruma pra sair sozinha. Uma paciente dopada. Você não vai aproveitar. Será mesmo que ela não quis? Agora, se ela gosta de beber, tem que assumir um risco. Chegando em casa, não tem essa desculpinha de dor de cabeça, não. Vai tomar do mesmo jeito. Você pensa e tem atitudes machistas. Você alimenta uma cultura, a cultura do estupro. Uma campanha do Esporte Clube Bahia. Música.
Vibração é o que nos move e vibramos fora do eixo, sempre pensando grande, numa sintonia própria. Vibramos como a pele do atabaque que ecoa pela ladeira, como a corda do berimbau que dá ritmo à capoeira. Uma vibração só nossa, que atrai todos os olhares e balança o mundo inteiro. Nossa vibração vem das cores da Bahia e das pessoas que dão vida ao estado. Vem do esquadrão em campo, enquanto a nação estremece o estádio. A cada dividida, momento e conquista. Se é energia, é Bahia. Se é Bahia, é paixão. O que me cura todo dia é o Bahia aqui, velho. Uma paixão que nos cura todo dia, que transborda, une, inspira. É paixão que vibra. Clássico não se joga, se ganha. Nós vamos ganhar aqui dentro da nossa casa. Cada que tá desesperado jogar aqui na Fonte Nova com a gente. Nação Tricolor, se liga aí que vai começar os bastidores do nosso clássico. Se inscreve no canal, compartilha, curte e chama a galera pra curtir também. Bora Bahia! Boa tarde a todos, gente. Boa tarde. Espero que vocês estejam bem, tenham dormido bastante. Nós deixamos um pouquinho mais tarde aqui, o sol também baixar um pouco. A gente não vai fazer tanta coisa assim no campo. Mas queria ajustar alguma coisa vocês do Caxias. Depois nós vamos para o campo fazer um trabalhinho, começar com aquecimento, complemento. As linhas, não se assustem, porque eu não vou fazer a subida de linha, um balanço todo de marcação. Eu só quero ajustar algumas coisas que nós sofremos no primeiro jogo contra o Vitória, tentar ajustar. E a bola parada com o Charles. Vai, vem! Apareça! Boa, isso aí! Ataca ela agora! Boa! Aí, agora! Pode o Lucas atacar? Pode você sair de lá e vir pra cá pra receber. Se você vier pra cá pra receber, ainda sobra o Caio, pro Caio fazer virado no Gilberto. Linda bola! Esquerda! Até pra ele! Mata, mata! Vai, vai! Mata! Mata! Rapaziada, temos aí uma honra de ter a presença ilustre hoje do Zé Carlos, um dos grandes ídolos do Bahia, fez a história no Bahia, então hoje a gente tem ó, essa energia a mais aí pra nos contagiar. Zé, seja muito bem-vindo. Bom dia a todos. Momento assim impactante na minha vida pelo meu aniversário, né? E essa oportunidade que o Rogério estou tendo aqui com vocês, eu acho que não teria presente melhor para mim. E eu estou tendo essa oportunidade de estar aqui com vocês para falar de um time que é o time do meu coração. Um time que eu fui para a Fonte Nova com meu pai criança, sem ter dinheiro para pagar. Meu pai era motorista de táxi e às vezes não tinha dinheiro, eu ia para a Fonte Nova com ele e aprendi e entendi o que é jogar no Bahia. Eu estou aqui representando a torcida do Bahia, vocês podem ter certeza disso. Podem ter certeza disso. E se vocês entrarem do jeito que vocês vão entrar, eu não vou nem falar aqui que vocês já estão tudo pronto, porque esse é um Bavi diferente.
Todos os jogadores que vêm pro Bahia têm que estrear no Bavi. E esse é o Bavi da estreia de todos vocês, vai ficar marcado. É um jogo que a gente está esperando há muito tempo, esse jogo. A gente sempre vem falando. E hoje nós temos um time em condições de realizar o desejo, o sonho do torcedor. Eu não vou falar nada, vocês vão lá e vão fazer e as coisas vão acontecer naturalmente. E depois nós vamos saber esse sonho, essa coisa que está no profundo do torcedor, que fica lá esperando, angustiado esse momento. E esse momento é hoje, esse momento é agora, porque condição de fazer isso a gente tem. A gente tem. E se a gente der pressão nele, eles vão sentir. Eles vão sentir com a torcida. Eu estava falando com o professor. Quando os times vinham jogar aqui, eles ficavam escondidos, esperando o Bahia subir para ele subir junto. Antes não tinha protocolo, a gente ia direto na torcida. E eu peço para vocês, que é um presente que eu tenho certeza que vai fazer volume, vai fazer pressão em cima deles. Acabou o protocolo, eles vão se preparar para começar o jogo. Vai na torcida e fala que hoje é o dia, que hoje vai jogar junto todo mundo. E eles vão tremer. E hoje é o dia deles sentir o impacto antes do jogo. E dentro do jogo, eu tenho certeza, com qualidade, com força, com garra, com determinação, eu vou receber o meu presente, o meu melhor presente dos últimos tempos. Vocês vão ficar marcados nesse clube. E esse clube vai ficar marcado em vocês, tá bom? Um beijo no coração de vocês e coragem e força para fazer o que vocês sabem fazer. E vai fazer. Oi, prazer você. Rapaziada, dá uma palavra aqui pro Zé aqui. Dá pra... Por protocolo. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Bora. Bora. Vai pra fundo. Honestamente, eu fico nervoso no Bavi, então eu só quero ganhar o jogo. 1-0, 2-1, 4-0, 5-0, tanto faz, véio. Só quero ganhar o jogo. Voltar pra casa feliz hoje, parceiro. Pegar engarrafamento, quem quiser beber, que vá beber. Amanhã que é o dia legal, né? Porque se o Bahia ganhar hoje, a cidade para, né? Assim, amanhã as crianças vão chegar atrasadas na escola, os pais vão chegar atrasados e atrasadas no trabalho, os pais e as mães. Né?
usar a voz, vão esquecer de tomar o remédio, não pode, bota o despertador, quem tem remédio de pressão, essas coisas, pra tomar amanhã de manhã. É. Até eu tenho um remédio pra tomar amanhã de manhã, eu tô preocupado com a hora que eu vou sair daqui. Eu tenho que botar o despertador hoje. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Vamos lá, galera. Bora, Bahia. Bora. Triunfo hoje nos interessa, pessoal. 2-0 tá de bom tamanho. 2-0 Bahia tá de bom tamanho. Obrigado pela oportunidade. Sejam sócios esquadrão e aguardem que a oportunidade de vocês irá chegar. Um abraço. Não sei nem o que escrever o momento que eu tô sentindo, mas só agradecer. Obrigado, Bahia, obrigado. Obrigado. Obrigado, segura. Valeu, pai, obrigado. Vamos lá, parceiro, pra essa guerra, viu? Deus quiser, hoje vamos arrebentar aí. Vambora. Editando aqui pra gente mostrar também que a gente teve live lá no Instagram mostrando a chegada aqui ao vivo. A gente tem que fazer aquela ediçãozinha pra mostrar a chegada do esquadrão em todas as redes sociais: Instagram, Facebook, Twitter, TikTok também, que tá crescendo de vento em popa lá. Galera, seguir o TikTok do esquadrão também, se inscrever aqui na TV Bahia, deixar o like e seguir crescendo todas as redes do esquadrão pra seguir sendo o maior do Nordeste também nas redes sociais. Bora, Bahia, minha porra! Aí é pra tentar construir o jogo, jogar como sempre, diante da sua torcida, do seu estádio. Mesmo fora de casa, o time que tenta sempre ter um controle do jogo. Respeito sempre ao adversário, tá? Mas jogar da maneira como a gente jogou desde o começo do ano até hoje. Pensei que ia pegar. Pensei que ia pegar.
Chegou o dia, rapaziada. Hoje de manhã a gente teve uma palestra do cara que falou bastante da torcida. Eu subi lá para armar o aquecimento. Que ambiente, que energia. E vai estar bombando 50 mil pessoas ali, gritando, energizando, juntando com a energia de vocês em campo. Dê o máximo. E vocês hoje mostrando todo o potencial que vocês têm, a gente vai sair daqui com triunfos. E ó, é por eles hoje, pra eles, e por nós. Boa, e por nós. Vocês lembram do último jogo, né? Bora! Bora!
vamos. Obrigado, obrigado! Todos nós temos algo a mais. Esse dia pra dar algo a mais é hoje. É hoje. Não é 200%, hoje é 1000%, rapaziada. Se entregando pra caralho. Yeah.
você gosta, né? O esquadrão! Não tem jeito, porra! Caralho, vamos, porra! É Bahia, mano! Pô, botamos um dendê a mais aí, né, nesse jogo, em casa, diante da nossa torcida. A Nação Tricolor fez um show, nos incentivou e não deixou de acreditar na gente em um minuto. Um jogo difícil, como sempre é um clássico, mas em casa a gente que manda. Seguimos com os pés no chão, trabalhando cada vez mais para seguir buscando nossos objetivos e cada vez mais fortes e juntos até o final. Só parabenizar a gente, registrar. Às vezes as pessoas podem achar mais fácil, mas tudo nessa vida, num clássico, ele tem as suas dificuldades. Então, assim, desfrutem a vitória, mas saibamos que a gente pode melhorar mais. Reconheço tudo que vocês fazem, reconheço a força de cada um que estava mal aí, se esforçaram e ficaram até o final. Desculpa se o Pinheiro estava para entrar ali, mas caíram mais dois juntos, então não deu para colocar. Mas, assim, desfrutem. Lembra o que eu falei, né? Nós temos sem a bola, esforço com a bola, desfrutar, se agrupar, trabalhar, trocar passe, ok? Amanhã, vocês descansam, ok? Sexta-feira de manhã, nós voltamos a trabalhar. Sexta, sábado, jogo domingo, ok? Descanso, ok? Hã? Resende? Você que vai pra noite sempre. Assaltado e tudo, ok? Parabéns pelo triunfo, ok? Ei! Parabéns, pô. É um clássico, caralho. Ganhamos dentro da nossa casa. Tem um tempero diferente, né, cara? Assim, todo o grupo aqui, o Rogério, toda a rapaziada, todo mundo que trabalha no clube. Estou muito feliz de estar aqui, muito feliz com o triunfo de hoje. A gente trabalhou muito durante a semana pensando nesse jogo. Agora é dar sequência do trabalho, desfrutar desse momento que está hoje no domingo. Já tem outro jogo pela frente, mas agora é desfrutar. Glorificar o nome de Deus, pra cima, esquece. Melhor ainda, mostrar, muito feliz, então adeus. Dar os parabéns para todo mundo se empenhou, encarou como realmente uma final de campeonato, e assim que tem que ser, esse espírito. Dar os parabéns para todo mundo, comissão, diretoria, todos os envolvidos. Então agora é descansar, que domingo tem mais, tamo junto. Depois do primeiro clássico, acho que a gente aprendeu mais do que nunca com a torcida, e também com as palavras do Zé Carlos hoje, né? Foi muito importante pra gente saber o que é o clássico, o que é o Bahia, né? E a gente demonstrou dentro de campo, acho que a torcida aprovou. E agora daqui pra frente vai ser assim, vai ser guerra só. Essa hora, o Zé Carlos deve estar bem feliz, né? Porra! Foi o que a gente comentou antes lá, né? Que independente do que acontecesse, a gente tem que sair com o triunfo em nossa casa, né? E até de presente pra ele. Parabéns, Zé Carlos, tudo de bom na sua vida, que Deus continue te abençoando. Você é um cara sensacional, que você possa ter muitos anos de vida. É um jogo difícil, um jogo, né, na nossa casa, mas a gente conseguiu esse triunfo que é importante para o campeonato, até para a gente mesmo, que precisava desse triunfo. Agora é curtir hoje, mas amanhã já pensar no domingo, no próximo jogo. Beleza? Valeu, e agradecer a torcida pela festa hoje. Né? Foi uma baita de uma festa, como sempre, né? O torcedor comparecendo e fazendo aquilo que sabe fazer de melhor, que é vibrar, jogou junto com a gente os 90 minutos, que foi de suma importância para esse triunfo. Beleza? Um abraço. Valeu. Olá, olá! Seja muito bem-vindo a mais uma transmissão aqui na TV Bahia. Hoje, meus amigos, uma final eletrizante! Mais um Bavi, o Bavi de 497, de número 497, e o Bavi, o último Bavi, quem vai decidir ali, o grande campeão do Campeonato Baiano de 2024, e claro, a gente está aqui na torcida do Esquadrão, torcendo para que você, torcedor, saia de lá, feliz da vida, cantando, vibrando, como merece. Hoje, um grande jogo, grandes emoções, o último jogo acabou não sendo do jeito que a gente gostaria. Um placar adverso, mas é nessa hora que o Bahia cresce, é nessa hora que o Bahia ressurge das cinzas, e você faz parte de tudo isso, de toda essa festa, e com certeza vai empurrar até o final ali. Não deixe, torcedor, de acreditar minuto nenhum. A gente já falou aqui no jogo passado, continuo trazendo hoje. O jogo só acaba quando o juiz apita, e a gente precisa ter atenção até o último minuto, e hoje você vai fazer a diferença, torcedor. Você que está aí a caminho da Fonte Nova, você que está nos arredores, ouvindo a gente através do canal do YouTube, muito obrigada pela sua audiência. E quando entrar na Fonte Nova, já sabe, apoiar
os 90 e tantos minutos com os acréscimos que o árbitro vai dar, apoiar o Bahia sempre para a gente poder sair de lá com um grande triunfo, com um título e comemorar muito do jeito que o torcedor merece, tá certo? E ao meu lado hoje, um grande parceiro de longas datas, de outras transmissões, um prazer estar aqui ao lado dele novamente, um novo parceiro, Marcelo está hoje curtindo aí junto com o torcedor na Arena Fonte Nova, e hoje Matheus Carvalho está aqui ao meu lado. Matheus, seja muito bem-vindo à nossa transmissão, prazer de novo trabalhando com você, Matheus, que já me deu muitos presentes na narração, prazer estar aqui ao seu lado fazendo esse jogo, esse jogaço de hoje aqui diante dessa Fonte Nova lotada, do torcedor que está em casa acompanhando com a gente. Bem-vindo, Matheus. Prazer é todo meu, uma honra participar dessa transmissão ao lado de uma narradora de Copa do Mundo, uma narradora com quem eu já dividi transmissões na Copa do Nordeste de 2020, uma grande profissional, e que responsabilidade substituir o meu ídolo Marcelo Ramos, que hoje está com outros afazeres, super craque, aliás, especialista em Bavis. E hoje, expectativa muito grande, assim, que honra estrear na TV Bahia, justamente numa partida como essa, uma partida em que toda a mística também entra em campo, porque o Bahia já superou dificuldades muito maiores ao longo de sua história. Reverter o placar da semana passada e conquistar o título hoje é prova de superação, mas o Bahia já conseguiu fazer coisas muito maiores ao longo de sua história, e eu tenho certeza que hoje, com o apoio da torcida, o Bahia vai entrar muito forte. Já saiu a escalação, a gente vai falar daqui a pouco, gostei da mudança de Rogério Ceni, vai deixar o Bahia menos previsível no ataque. E, mais uma vez, venha de lá, muito bom participar dessa transmissão com você, Manu. Tamo junto, Matheus, e tenho certeza que vai ser... Vamos ter muitas emoções para contar aqui para você, torcedor. A gente já trouxe como vai ser o clima ali do jogo. Vamos trazer ainda mais, né? Vamos trazer imagens direto da Arena Fonte Nova. Vamos trazer como foram os treinamentos da semana, né, dos jogadores, porque, como o Matheus já antecipou aí, tem mudança no time do Rogério Ceni. Uma mudança boa também para mim. Considero uma mudança muito boa para o time hoje. Uma postura diferente, também mais para cima. É isso aí. O Bahia precisa do resultado. Precisa incorporar. Eu vejo muitos torcedores, Matheus, falaram essa semana comigo sobre a necessidade do Bahia ter aquele espírito do último jogo do Campeonato Brasileiro diante do Atlético Mineiro, onde era preciso vencer de todo jeito, e o Bahia incorporou ali a necessidade, acabou vencendo por um placar elástico de 4-1, que hoje daria para o Bahia o título de forma direta sem precisar a gente sofrer muito ali nos pênaltis, né? A gente sabe que o jogo hoje é um pouco mais difícil, a tarefa é um pouco mais complicada. Se empatar, infelizmente, a gente não sai com o título. Se o Bahia vencer por 2 gols de diferença, o Bahia leva o título. E se for apenas 1 gol de diferença, o jogo vai para os pênaltis. E a gente vai ter que sofrer aí mais um pouquinho até conhecer o grande campeão do Campeonato Baiano de 2024. Olha, ontem, infelizmente, o Brasil perdeu um grande cartunista, jornalista, desenhista, escritor, né? Um excelente, digamos assim... uma excelente personalidade, né? Até para a mente das crianças, eu me incluo nisso, fez parte da minha infância. A gente perdeu ontem o Ziraldo, faleceu ontem à tarde aos 91 anos, ele que desenhou até escudo, mascote do Bahia, perdão, ele que é o autor do Menino Maluquinho, e os cartunistas, os desenhistas, os designers do Bahia fizeram uma grande homenagem para ele, e a gente está mostrando aí para você na tela essa grande homenagem, o mascote do Bahia aí, vestido de Menino Maluquinho. Matheus, uma grande personalidade, o que é que você pode trazer também aí um pouco sobre o grande Ziraldo? Olha, Manu, é até difícil para mim, porque Ziraldo é um herói da minha infância. Assim, foi, talvez tenha sido o meu primeiro grande ídolo. Eu que sou apaixonado por literatura e, desde menino, sempre gostei muito dos livros de Ziraldo. Flicts, uma história emocionante, maravilhosa, genial. O Menino Maluquinho, a Turma do Pererê, que era um... quadrinhos do Ziraldo, que eram sensacionais. E essa conexão com o Bahia faz com que essa minha idolatria aumente ainda mais, porque o mascote do Bahia, o super-homem, desenhado por Ziraldo, foi em 79, no ano do Hepta, no ano em que o Bahia conquistou o heptacampeonato estadual. Então, assim, serve até de inspiração para o jogo de hoje, porque imagine o que é você conquistar 7 títulos seguidos, isso é hegemonia. E hoje, na busca desse 51º título de campeão baiano, que eu tenho certeza que vem, é que a turma se inspire nos traços, na genialidade, na criatividade de Ziraldo. E criatividade vai ser algo muito importante no jogo de hoje,
porque o adversário já mostrou que é forte na marcação, que já conseguiu anular algumas jogadas que foram importantes para o Bahia durante a temporada e hoje vai ter que buscar algo novo. Treinou muito essa semana, né? O Vitória, né? O rival do Bahia, treinou bastante essa semana esse tipo de jogada para anular o Bahia. Então, o Rogério também, com certeza, treinou muito. A gente vai ver imagens do treino do Bahia daqui a pouquinho, porque antes, ontem, teve transmissão aqui na TV Bahia. E aí, torcedor, já conto até para você, né? A gente está transmitindo todos os jogos do Campeonato Sub-20, tanto baiano como brasileiro. Vamos transmitir o Campeonato Feminino, estamos transmitindo os jogos do profissional. Então, conto com você para conhecer um pouco mais dessa transmissão, conhecer a garotada que vem aí. São meninos promissores, têm dado um gás absurdo, trazendo muita expectativa e muita esperança para a gente nos próximos anos. As meninas de aço também vão começar em breve o Campeonato Brasileiro, Série A2, uma oportunidade de avançarem para a Série A1. E assim, muita coisa bacana a gente está transmitindo aqui na TV Bahia e eu conto com a sua audiência nesses jogos também para que você possa estar com a gente. Segue o Bahia nas redes sociais, não esquece, @ecbahia. Fica por dentro dos jogos que vão acontecer e coloca o fonezinho ali no trabalho, coloca o celular ali ligado para que possa acompanhar sempre com a gente esses jogos e conhecer um pouco dessa garotada e das meninas também. Ontem aconteceu o jogo entre Bahia e Ipiranga pelo Campeonato Baiano, né, Sub-20, o Bahia joga com o Sub-17, um desafio para os meninos. E mais uma vez, eles saíram vencedores pelo placar de 2-0. Eu vou chamar aí agora os gols para que vocês possam acompanhar na nossa tela da TV Bahia. E aí não quis saber, de brincadeira por ali o Yuri. E vem o Bahia, na área, a sobra é do Alex. Tem o Daniel pelo lado esquerdo, vai arriscar daí o Alex de longe! A sobra com o Kisler, entrada da área, ajeita, pro Del, é só fazer Del! Pois é, tá aí, Matheus, os meninos ontem venceram por 2-0, já tinham vencido, são líderes, né, do grupo 2, líderes até absoluto do grupo 2, já haviam vencido outras partidas também, empatado com a Juazeirense, venceram o Bahia de Feira, enfim, vem fazendo um grande campeonato os meninos. Fala um pouquinho ontem desse jogo. E fantástico que é a turma do sub-20 do Bahia que disputa o Campeonato Baiano, são jogadores de 15, 16 anos na maioria, um ou outro de 17. É sub-17, mas é sub mesmo. O jogador que fez o segundo gol, por exemplo, que é muito badalado, esse atacante Del, que a torcida já anda apelidando de Haaland do Nordeste. Nosso Haaland do Nordeste, que fez um golaço, gol de centroavante mesmo, limpou, bateu sem firula. Ele inicia também a jogada do primeiro gol. É um menino extremamente promissor, tem apenas 15 anos de idade. E outra coisa muito importante, e é legal para o torcedor criar esse vínculo: a divisão de base do Bahia agora não é mais um projeto de curto prazo, é um projeto de médio e longo prazo. O objetivo é formar jogadores para o profissional. Então, assim, é preciso ter um pouco de paciência nesse começo. Sim. Ah, vamos buscar todos os títulos na base. Título na base é legal, todo mundo gosta de ganhar. Onde tem Bahia jogando, eu tô torcendo sempre. Mas é preciso também pensar no projeto de médio e longo prazo, está sendo muito bem estruturado, com a contratação de grandes profissionais de apoio, no comando técnico, na coordenação de futebol. Então, se o Bahia está pensando grande, o Bahia está pensando para frente. Agora, é sempre bom ver um futebol bem jogado e outra. A divisão de base do Bahia, a ideia é que já comece a emular os modelos do profissional. É um projeto muito parecido com o do Grupo City, muito parecido com o do Manchester City. O menino já aprende o modelo de jogo. O modelo não é a tática, é a filosofia de jogo, a forma de se posicionar em campo, a forma de... a filosofia de manter a posse de bola, de controle de jogo. Isso já vai desde a base e a gente vai colher muitos frutos com esse projeto, sem dúvida.
Com certeza, Matheus. Importantíssimo isso que você falou, porque às vezes o torcedor está ali acompanhando o profissional, fica querendo conhecer os meninos para ver se não tem alguma peça que possa se encaixar ali. Tem grandes surpresas. Ontem foi uma partidaça dos dois laterais, o Daniel e o Gabriel. O Del, como você bem colocou, muito bem na frente. Né? Pelo meio ali também, bons meninos que sabem jogar bem no um contra um, sabem dar o passe final. O Jampa, o goleiro, o menino que está pegando sua experiência ali, mas sempre que é acionado, ele é bem... Ele aparece bem. Então, assim, grandes surpresas. É muito legal a gente conseguir acompanhar desde cedo. O Bahia vem se preparando. Você já percebe, sim, a filosofia do Bahia, do profissional, como você vê o profissional jogando aquele toque de bola com mais calma. Os meninos não têm muita agonia para ir para cima. Vão tocando a bola, encontrando os melhores espaços. Tá sendo muito interessante contar um pouco dessa história. Tenho certeza que para você também ver um pouco mais desse time... Né, em campos, entender um pouco mais como a base do Bahia vem funcionando, tá aí o convite feito para você olhar aqui e acompanhar todas as emoções através da TV Bahia. Bom, o Bahia tem uma parceria com a Unimed, né? A competição, né? Vamos dizer assim, os três melhores gols do mês, tem uma eleição ali, eles são feita a votação através do Twitter, e o Bahia mostro para vocês agora os três gols mais bonitos. Essa votação que aconteceu já se encerrou no Twitter um pouco mais cedo. Eu vou mostrar para vocês agora os três gols e depois eu conto para você quem foi o grande campeão de gol mais bonito. Essa parceria do Gol do Mês junto com a Unimed. Três gols. Tá aí, né? Os três gols do Bahia no mês. Eu vou colocar já Matheus Carvalho na fogueira. Matheus, foi Biel, Cauli, Tassiano. Três belos gols, a gente viu aí, né? Sempre fruto de muita luta, muita força. Você tem um preferido aí? Tenho um preferido. São três golaços. Gols que mostram a capacidade coletiva do Bahia e, ao mesmo tempo, a habilidade individual ali na reta final da jogada. E o meu voto vai para Biel, não só por eu considerar aquele drible final desconcertante, o chute perfeito, um golaço de Biel, mas também porque Biel é a grande novidade do Bavi de hoje. E eu considerei uma boa mudança de Rogério Ceni, uma mudança até corajosa, porque Juba, que foi retirado do time, fez um excelente Bavi. Mas a mudança tem uma função, tem um objetivo, que é de dar mais possibilidades ofensivas ao Bahia pelo lado esquerdo, que tem sido mais capenga durante o ano. O Bahia tem jogado muito bem pelo lado direito, com muitos jogadores fazendo tabelas por ali. E o lado esquerdo, até pela falta de um lateral esquerdo agudo, de profundidade, tem sofrido um pouco mais. Biel hoje entra com essa função ali pelo lado esquerdo e mais do que isso, ele faz muito bem a diagonal ali em direção ao gol e ele desconstrói a linha adversária, que é uma coisa que vai ser muito importante hoje. O Vitória joga muito bem postado, com três volantes, com zagueiros muito bons, com linhas que já aprenderam mais ou menos a forma do Bahia jogar, embora o Vitória tenha tomado no mínimo dois gols em todas as partidas que fez contra o Bahia. A gente fica ainda com o trauma das derrotas no Barradão, onde o Vitória conseguiu as viradas, em circunstâncias que a gente pode explicar ao longo da transmissão, mas o Bahia não teve problemas ofensivos com relação ao Vitória. Fez dois gols na primeira partida do Barradão, virando a partida, terminando o primeiro tempo ganhando por 2-1. Fez dois gols na abertura do segundo tempo, agora nessa partida. Fez dois gols na partida da Fonte Nova e venceu o jogo. Então tem total condição de manter essa média ou até ampliar, porque o Bahia cria chances para isso. E Biel, ele vai ser um elemento importante
porque ele é o jogador do mano a mano. Além de ser muito inteligente, muito corajoso, Biel é um jogador que parte para cima. Um drible, quando você supera o adversário num drible, você já desmonta a linha de marcação do Vitória, porque alguém vai ter que cobrir aquele espaço que foi ocupado por Biel depois do drible. E isso pode criar boas situações para Cauli, para Everton Ribeiro, para Tassiano. Minha única preocupação é que, com Biel na frente, é muito importante que Cauli não recue muito para pegar essa bola lá pertinho de Caio Alexandre. Não, é muito melhor Cauli pegando ali entre as linhas de marcação e atacando a defesa do Vitória. É onde ele rende mais, é onde ele rende melhor. Assim como o Everton, só que um pouco mais pelo lado direito. Então, golaço de Biel, parabéns para ele. Seria o meu voto, tô curioso para saber quem venceu. Vou contar para vocês. Ah, ótimo. Saber quem venceu, o gol dele espetacular. E acho que hoje é uma solução bem interessante para o Bahia surpreender o Vitória na partida de hoje. Perfeito, Matheus. Também é o meu voto, né? O gol do Biel. Para mim, mostra a qualidade que ele tem. Um jogador que desde o ano passado vinha mostrando o seu potencial, mesmo quando o Bahia ainda não estava com o time ali bem armado, ainda bem encaixado, né? Com esse tanto de novidade que a gente teve do meio do ano passado para cá, né? O Biel se encaixava ali desde o início e mostrava já o seu potencial. Eu estava doida para ver o Biel entrar em campo, principalmente num jogo tão importante quanto esse. Fiquei feliz aí, já que já saiu o spoiler, né? Já fiquei feliz também que o Biel vai fazer parte desse jogo de hoje. Olha, só fazendo uma correção aqui, eu acabei falando Tassiano, mas foi o gol do Oscar Estupiñán, que é contra o Jequié, aquela girada dele, e que fez uma bela partida ali. Também é um jogador que eu estou curiosa para ver em campo. Ainda não foi a escolha do Rogério para hoje, mas quem sabe no decorrer da partida ele também aparece. E o grande vencedor foi o Biel. O torcedor também concordou com a gente. Oh, o Biel, apertadíssimo, hein? Bem apertado. Foi 36% para o Biel, 35% para o gol do Cauli, 29% para o gol do Oscar. O Biel levou aí o gol mais bonito do mês passado, o gol Unimed, para você, torcedor, que está aí acompanhando com a gente e que viu também esse golaço, né, que a gente transmitiu há pouco para vocês. Bom, o Bahia, claro, treinou e se preparou muito bem para esse jogo. A gente sabe que é um jogo muito difícil, um jogo que está todo mundo naquela expectativa. O Rogério se concentrou diante de todas as polêmicas, todas as questões que apareceram durante a semana. Ele fechou o grupo, sentou com todo mundo, treinou bastante para que hoje o resultado venha do jeito que o torcedor quer. A gente vai acompanhar aí imagens lá dos treinos do Bahia, tanto da quarta quanto da sexta-feira, para que você possa ver tudo o que aconteceu nesses treinos do Bahia. Vamos, vamos. Pegou. Fala. Continua.
Imagens do treino do Bahia. Matheus, você comentava comigo aqui em off a importância desse tipo de treinamento, né? Uma semana decisiva como essa e onde o Bahia vai ter muita dificuldade no jogo de hoje, que vai precisar tirar coelhos da cartola ali para poder sair com o resultado, né? Acho que são duas grandes vantagens ali. Primeiro, o ataque poder trabalhar em pouco espaço, tabelas rápidas, soluções muito rápidas para as jogadas, para você poder chegar em boa situação para fazer o gol. E também um treino importante para a marcação pós-perda, que eu acho que isso tem sido um dos problemas do Bahia nos Bavis. Muita gente fala, fulano recebeu uma bola nas costas lá na defesa, fulano ficou numa situação de mano a mano. Mas tudo nasce em situações, muitas vezes, né, nasce em situações de perda de bola no ataque, em que o jogador do Vitória tem toda a liberdade para sair da defesa, fazer essa transição ofensiva e poder passar com tranquilidade a bola para um companheiro em situação melhor no campo. Então é muito importante essa pressão muito forte pós-perda para recuperar o mais rápido possível ou para, pelo menos, impedir que o jogador do Vitória tenha liberdade para iniciar as jogadas. Quando você recupera a bola rápido no ataque, você está mais perto do gol, pega o time não na sua melhor formação e tem chance de fazer os gols. Na partida do Barradão, a primeira partida, os dois gols do Bahia saem a partir de boas pressões que fazem com que o Bahia recupere a bola ali ou na sua intermediária defensiva ou próximo ao meio de campo. E a partir de Juba a gente consegue ter duas boas jogadas para Cauli, recebendo ali entre linhas, recebendo nas costas da zaga. Então, essa pressão pós-perda que esse treino também favorece é muito importante. E, claro, trabalhar as tabelinhas que o Bahia tão bem mostrou ao longo do ano e hoje precisa aparecer mais do que nunca. Matheus, a gente fala... O torcedor já está acompanhando aí, claro, a escalação do Bahia, já saiu nas redes sociais do próprio time, então não tem problema nenhum a gente trazer aqui, contar para vocês o quanto antes, né? O Bahia que vem a campo com o Marcos Felipe, o Santiago Arias, Canu,
E deixa eu pegar aqui para eu dizer perfeitinho para você. O Canu, o Cuesta e o Rezende, né, na lateral esquerda, vai ser improvisado ali. O Caio Alexandre, o Jean Lucas, Everton Ribeiro e Cauli pelo meio. E na frente, o Biel e o Tassiano. É um time que a gente já está acostumado a ver ali o Biel ali na frente junto com o Tassiano. Talvez no Bavi, em Bavis, a gente não tenha visto. A gente sabe que o Biel é um jogador de muita velocidade. Você já colocou aí os pontos positivos dele. Mas a gente pode também trazer para o torcedor outras características importantes do time que o Rogério pensou aí para o jogo de hoje, principalmente mantendo o Rezende ali no lado esquerdo, né? Pensando em segurar. O Bahia não tem um lateral esquerdo de origem ainda, o Rian está machucado. Então, tem o Caio Roque, né, que já fez algumas partidas, mas é um jogador que ainda vem buscando se entrosar com a equipe. Então, para um jogo como o de hoje, é até prudente, né, que entre um outro tipo de jogador mais cascudo. E o Rezende é esse jogador, um jogador que se comporta muito bem de forma defensiva. É um jogador que, em qualquer problema que tenha com o Caio Alexandre ali, ele pode assumir a posição de primeiro volante e talvez improvisar um outro jogador na esquerda, como o Juba, ou até a opção do Cicinho, que também joga um pouco improvisado. Traz um leque maior para o Rogério Ceni nesse jogo de hoje, onde a gente sabe que vai ser um jogo de muita luta física também. O Bahia é muito bom na parte técnica. Teve alguns problemas físicos, né, que tiraram alguns jogadores até de campo no último Bavi, mas que eu acho que no jogo de hoje vai precisar daquele sangue a mais. Essa escalação favorece, Matheus? Existe uma preocupação também com a bola nas costas ali do lado esquerdo, que no primeiro Bavi do Barradão, o Oswaldo deitou e rolou por aquele lado. Eu acho que com o Rezende ali, Oswaldo não conseguiu se criar nas outras partidas. Ao mesmo tempo, é um jogador de extrema confiança do Rogério Ceni, porque Rezende tem uma bela saída de bola, um bom primeiro passe. No primeiro gol do Bahia, no Bavi passado, nasce de uma roubada do Rezende, que passa a bola para o Juba e inicia a jogada. A gente, às vezes, esquece do início da jogada, pensa muito no final, mas Rezende foi fundamental nisso. E com o Rezende por ali, possibilita que o Jean Lucas também se aproxime um pouco ali do lado esquerdo para fazer jogadas com o Biel. Jean Lucas, que tem uma boa batida de fora da área ali, daquela posição ali pelo lado esquerdo, batendo com a perna direita. Então, eu acho que cria boas alternativas. Óbvio que o Bahia fica um pouquinho mais exposto, porque o Biel, embora tenha aquela vontade na recuperação pós-perda, é um jogador com menos vigor físico, menos imposição física, e perde muitas bolas também, porque ele arrisca mais, tem uma tendência a perder mais bolas. Então, tem que ter só esse cuidado, assim, na recuperação pós-perda, quando Biel tentar uma jogada mais aguda, o Cauli tentar uma jogada mais aguda, para o Bahia já conseguir diminuir os espaços e não possibilitar que o Vitória saia com tranquilidade, com esse portador da bola, vendo para onde vai tocar, com linhas de passe abertas. Isso precisa ser diferente. Perfeito, então. A partir de agora, torcedor, a gente vai mostrar para vocês as imagens do pré-jogo da TVE, né, com o áudio também da TVE, para que você possa acompanhar todas as emoções daquele entorno ali da Fonte Nova, de tudo que está acontecendo ali por agora. A gente vai deixar vocês com a bela transmissão da TVE, que é uma parceira nossa, sim. E daqui a pouquinho a gente está de volta trazendo todas as informações desse grande Bavi na Arena Fonte Nova. É a disputa do título do Campeonato Baiano de 2024. Daqui a pouquinho a gente volta, não sai daí, viu? Val. Quem sabe, né, a conquista de um título no tempo normal, mas se tiver de ter penalidade, obrigação profissional nossa treinar, foi treinado, mas o que a gente espera é que seja um jogo bem jogado, com as duas equipes procurando apresentar um bom futebol para o torcedor baiano. Eu acho que é uma grande oportunidade aí, futebol baiano, a visibilidade que está ganhando novamente, né, com o bom trabalho que vem sendo feito no Bahia, a gente também aí, o Vitória buscando, conseguimos o acesso. Então é um momento muito especial do futebol baiano, né, e ter as duas principais equipes decidindo o título. Senhores, aquele aperto de mão para a gente, obviamente, selar, né, essa grande final. Não é isso? Um boa sorte pros dois, tá certo? Rainan, tô chegando aí, tá? Tô chegando, na verdade, aí no campo, tá certo? A gente viu agora aí o bate-papo dos técnicos e daqui a pouquinho a bola rola aqui nessa grande final do Baianão 2024. Enquanto o Raoni tá indo de volta pro gramado, a gente mostra mais uma vez essa Bahia de Todos os Santos sensacional. Olha isso, gente. Isso é um luxo. E os técnicos conversando ali, se cumprimentando. Imagem bonita da gente ver, né, Rodrigo? Imagem muito bonita, né? São adversários em campo, mas são colegas de profissão, se respeitam, se conhecem. O Rogério com a história muito consolidada, não só como treinador, mas também como ex-jogador. E o Léo Condé buscando seu espaço, se consolidando cada vez mais no cenário do futebol.
futebol brasileiro com esse grande trabalho que ele faz no Vitória. Não é por acaso que o Vitória retorna a uma final do Campeonato Baiano. Ano passado, o Léo Condé fez um grande trabalho, melhor técnico do Campeonato Brasileiro da Série B, que deu o título ao Vitória. Portanto, o Léo Condé é um técnico que merece respeito, inclusive por parte do torcedor do Vitória. E vamos com o Raoni Oliveira, vamos voltar com ele, que ele já tá na beira do gramado e vai trazer mais destaques aqui na nossa transmissão. Fala, Raoni! Rapaz, eu corri pra chegar aqui, Rainão Peralva, tempo, viu? Tem que respeitar. Mas agora, Rainão Peralva, vamos fazer o seguinte, vamos falar de jogadores que podem decidir esse clássico hoje, essa grande final, a começar por um jogador que é dono da casa, certo? Everton Ribeiro, rapaz. Olha, 34 anos, 1,74m, apareceu aqui do meu lado, certo? Bonitinho, grandão, com muita informação. Ele tem 15 jogos pelo esquadrão, 3 gols e 2 assistências. O homem é bom de bola, viu? Muita mídia e muito futebol. Rodrigo, aqui é 10 e a faixa, né? Com certeza. A principal contratação do futebol nordestino na temporada de 2024, quando a gente vê o Everton na imagem nesse momento, uma contratação muito impactante dos dois lados. Do lado do Bahia, do lado do Vitória, é o jogador mais vencedor em campo, sem dúvida nenhuma. E do lado do Vitória, hein, Raoni Oliveira? Tem destaque também pra gente, aquele cara que pode desequilibrar no jogo? Tem sim, Rainan Peralva, 36 anos, 1,69m, baixinho e bom de bola, tá? A torcida rubro-negra chama ele de Cristiano Osvaldo. Já são 17 jogos pelo Vitória, com 6 gols e 1 assistência, inclusive com um gol no Bavi. Rodrigo, aqui também é bom de bola, é correria e tem muito fôlego, né? Muito fôlego, é um exemplo de profissional, um jogador vencedor, acostumado a grandes decisões e criou uma empatia, uma identificação muito forte com o Vitória. Chegou no início do ano passado, foi fundamental e protagonista na Série B do Campeonato Brasileiro, sem dúvida nenhuma. Numa grande decisão, ele é importantíssimo para a equipe rubro-negra. O Osvaldo, que é muito decisivo em Bavi também, né, Raul? É um cara que pode desequilibrar de um lado, a gente mostrando também o Everton Ribeiro, capitão do Bahia, que pode desequilibrar do outro. Esse Bavi promete ou não, hein, Raul Oliveira? Exatamente. A gente mostrando aí os grandes jogadores que podem decidir, né? Agora deixa eu fazer o seguinte, deixa eu chamar mais uma vez o Costa Filho. Afinal, não é isso, Costa? O Rogério Ceni pode levantar como técnico pela 8ª vez a taça, não é isso? Pois é, Raoni. Rogério Ceni busca a beira do gramado da Fonte Nova nesta tarde de domingo em Salvador. O 8º título dele como técnico. Ele que já foi campeão 4 vezes com o Fortaleza, além de ser campeão 3 vezes com o Flamengo. Agora ele busca o primeiro título em solo soteropolitano. Quem está acompanhando a movimentação da torcida do Bahia é Juracy Santana, do lado de fora. Daqui a pouquinho a gente chama Juracy para ele trazer outros detalhes aqui diretamente da Fonte Nova. Mas agora sim, então bora lá, vamos nessa. Juracy Santana, como é que está a movimentação da torcida tricolor do lado de fora aqui da Fonte Nova? É isso, saber como é que está a movimentação por aqui, porque os torcedores estão chegando, ocupando os lugares na Arena Fonte Nova. Tem muita gente para chegar ainda. Promessa de casa cheia, muita expectativa. E tem também aquela resenha saudável, que faz parte do maior clássico do Nordeste. Para você que está acompanhando a gente e todo o Brasil, tem que ter aquela resenha saudável, claro. Mas hoje, em casa, é diferente. Com certeza, corra do Bahia, hoje vai ser só pato de galinha. É isso, confiança do torcedor. Costa aqui, como é que tá a situação da expectativa? Hoje em casa, qual o placar? 4-1, 4-1 Bahia, esqueça tudo. Confiança, hein? Com certeza, da Bahia dentro de casa. Modesto. Vai ser 3-1. 3-1, você é mais econômico. Mais econômico, modesto, mas tá valendo. O que vale é o título. Pois é, a situação é essa, muita confiança do torcedor tricolor. De fato, o Bahia se mostra um time muito forte aqui em seus domínios. E a gente vai acompanhar com a repórter Marina Aragão como é que está a expectativa da torcida tricolor lá dentro da Arena Fonte Nova. Salvador não podia ser diferente, né, minha gente? A terra do carnaval não ia deixar de fazer uma esquenta para essa grande decisão do Baianão 2024. Tá rolando 5 shows aqui na Arena Fonte Nova, viu? Aqui no Setor Oeste, onde a gente está, tá tendo o show da banda Samba Comunidade. O torcedor do Bahia tá curtindo, tá tentando dar uma amenizada naquela ansiedade do jogo de ontem. Eu fico curtindo por aqui e volto com vocês. E se cair aqui o Bahia empurra daquele jeito, meu irmão. Pega assim com vontade, pega. É isso,
pessoal que gosta do pagodão, né? Gosta de meter dança também aqui na Arena Fonte Nova. Agora, Juliana Lisboa, deixa eu te chamar, porque se o nosso Costa Filho falou do oitavo título, né? Da possibilidade do oitavo título do Rogério Ceni, poucos meses depois de gritar é campeão pelo Campeonato Brasileiro da Série B, Léo Condé pode ter mais uma chance de levantar a taça? É isso, pela primeira vez como campeão baiano. Ele chegou no ano passado, ainda na primeira fase, não conseguiu fazer com que o Vitória reagisse a tempo, mas dessa vez, em 2024, o desfecho pode ser completamente diferente e ele ajudar o Vitória, depois de ser campeão brasileiro pela Série B pela primeira vez na história, a ter o título de campeão baiano do número, de número 30 da história do Vitória. E com isso ele vai escalar o que tem de melhor, três volantes e também os dois artilheiros desse campeonato baiano, o Osvaldo e também o Alejandro, ambos com 5 gols marcados neste campeonato. Agora a gente vai dar uma olhadinha com o Iago Ribeiro para saber como anda a torcida do Vitória e qual a expectativa para esse jogo. É contigo, Iago. Voltamos a falar aqui de um dos bairros de Salvador. E na Fonte Nova, o predominante são as cores azul, vermelho e branco. Outros bairros de Salvador, a predominância é o vermelho e preto. E a torcida do Vitória faz um verdadeiro carnaval. Só que não são 100% torcedores do Vitória. A gente tem 1% torcedor do Bahia infiltrado. Meu amigo, no meio de um mar de torcedores do Vitória, qual é o seu placar e palpite? Irmão, 3-0 Bahia. E eu tenho certeza que no final o galinheiro vai pular e ter pipoca. E você vê que a rivalidade aflora e os torcedores do Vitória, meu amigo que está aqui do lado dele, olha o placar, eu vou devolver para você aí na Fonte Nova com a festa da torcida do Vitória, o carnaval da torcida do Vitória. Da torcida do Vitória aqui também na Arena Fonte Nova, tá? Tem que respeitar. Inclusive, eu estou muito bem acompanhado agora aqui, ó, com os mascotes, certo, do Campeonato Baiano, da Federação Baiana. Cuió, tem que respeitar. Cuió pai, certo? Cuió pai, soquinho da alegria, soquinho da alegria, soquinho, isso, soquinho da alegria, Cuió filho, certo? A torcida do Bahia tá chegando por aqui, os mascotes já estão nesse clima e, Rainan, eu vou devolver pra você nesse clima aqui, ó, porque ontem foi aniversário de 20 anos de carreira de Pablo, o rei da sofrência, a voz romântica. Como eu estou aqui com as aves, o Cuió, eu vou voar livre como um pássaro. É com você, Rainan, daqui a pouco a gente volta. O Cuió, que é uma figura maravilhosa, e olha aí, ó, esse é o mascote tricolor desde o final da década de 70, desenhado por Ziraldo, que nos deixou ontem. E é uma homenagem ao Ziraldo, que também é o autor do famoso Menino Maluquinho, por isso que ele entra com a panela na cabeça, né? Que era como o Menino Maluquinho ficava, e aí, na verdade, ele era um menino muito feliz. O Ziraldo nos deu esse conto maravilhoso, essas ilustrações maravilhosas, e presenteou o Bahia com esse mascote lindo, que é um personagem já conhecido em todo o Brasil do nosso futebol. E essa é a homenagem que o Esporte Clube Bahia faz para esse grande cartunista. Vai estar presente hoje aqui o Ziraldo para o resto da vida, na verdade, né? Na história do Esporte Clube Bahia e de vários times do Brasil. Ele fez também mascote do Botafogo, do Clube dos 13 naquela época, né, Rodrigo? Exato, ele ficou na história do futebol, sempre foi um fã do futebol e marcou época. E esse mascote do Bahia é um mascote que chama muita atenção e tem um carinho do torcedor tricolor. E o torcedor do Bahia na arquibancada, na expectativa. Os minutos vão passando, a gente vai sentindo aquele clima de ansiedade dos jogadores que daqui a pouco vão aparecer na boca do túnel da Arena Fonte Nova para receber esse clamor, esse apoio da torcida tricolor. E você vendo no detalhe a bola da final do Campeonato Baiano, com o escudo do Bahia, com o escudo do Vitória. E marcada a data de hoje, que vai ser histórica, 7/4/2024. Parabéns a todos os jornalistas. Feliz dia do jornalista para todos que estão participando aí da nossa transmissão aqui em loco na Arena Fonte Nova e também na TVE e na TV Brasil. A gente já no túnel, vendo a chegada aí dos árbitros do jogo, a garotada esperando os atletas aparecerem. E o Cuió, é claro, tá ali já para recepcionar os atletas
A bola vai rolar já já aqui na Arena Fonte Nova. E é claro que tem provocação do lado do Bahia, né? Teve provocação e muita na semana passada lá no Barradão. E hoje é a vez do torcedor tricolor dar essa resposta. E essa parte aí do estádio é a parte que canta mais alto. É a parte que vai subir o mosaico daqui a pouco. E você vai ficar naquela expectativa para ver também. É um clássico, é rivalidade, é final de campeonato baiano. Tudo pode acontecer hoje, Rodrigo Araújo. Tudo pode acontecer. O equilíbrio marcou os três clássicos anteriores. Quarto clássico Bavi da temporada 2024. Nos anos anteriores, tivemos momentos de poucos clássicos ao longo da temporada. Esse ano, voltamos a ter um Bavi que é protagonista, não só no cenário estadual, mas também no cenário nacional, com as duas equipes na elite do futebol brasileiro. E duas equipes que, repito, no último final de semana proporcionaram o grande jogo do final de semana. Pois é, pouca gente consegue perceber quando está vivenciando um momento histórico, né? E aquele Bavi, entendam, foi um momento histórico. Você assistiu na TVE e na TV Brasil um Bavi que entrou para a história. O Bahia que abriu 2-0 no segundo tempo dentro da casa do rival. E o Vitória foi buscar uma virada em 25 minutos, trazendo uma vantagem para o estádio do Bahia. O tricolor de aço precisa vencer por um gol de diferença para levar para os pênaltis. O Vitória entra com a vantagem de, com um empate, garantir uma taça depois de 7 anos. Vai ser um jogaço. A atmosfera está maravilhosa. E você já vendo os jogadores do banco de reservas do Bahia aparecendo aí, ó. O Gilberto, lateral direito, começou a temporada como titular depois da chegada do Arias. Ele foi para o banco de reservas. David Duarte, que entrou em campo no segundo Bavi do ano, né? Uma modificação que foi contestada pela torcida por parte do Rogério Ceni. E os torcedores sacudindo, tremulando bandeiras brancas na arquibancada. Nessa expectativa dos times entrarem em campo. E olha o mosaico da torcida. Rumo aos 51. Rumo ao 51º título. Esse é o pedido. Esse é o clamor da Bahia na arquibancada. O mosaico preparado com muito carinho o dia inteiro de sábado para apoiar os jogadores do Bahia. E tá aí o Rogério Ceni na boca do túnel, cumprimentando a arbitragem, desejando boa sorte. É claro que todos querem fazer o seu melhor trabalho. Tanto jogadores, como arbitragem, como treinadores. Todo mundo tá aqui para dar o seu melhor. E você vendo no detalhe, os torcedores tricolores segurando com firmeza esse mosaico, para os jogadores verem, né? Quando entrar no gramado da Arena Fonte Nova. O nosso drone vai mostrando. Imagem pelo alto. E agora sim, os times vão entrar em campo. Vitória já vai chegando ali agora. O João Vitor está ali cumprimentando jogadores do Bahia. A torcida tricolor vaia a entrada dos jogadores do banco de reservas do Bahia em campo. O Zeca, que é o capitão do Vitória, cumprimentando também a equipe de arbitragem. Esse é o clima do Bavi. Você sentindo o clima do maior clássico do Nordeste. Passando também o Léo Gamalho. Enfrentou um câncer na temporada passada e voltou bem demais, né? Sendo uma peça importante no acesso do Vitória para a Série A e no título nacional do rubro-negro. E agora sim, lá vem ele! Passando pela taça do Campeonato Baiano! A bola do jogo está na mão do Emerson Ricardo de Almeida. Ele entrega para o Curió. Bahia de um lado, Vitória do outro. É a decisão do Campeonato Baiano para você na tela da TV e da TV Brasil.
times entraram em campo. E a gente vai ter a execução do hino nacional brasileiro e também do hino de independência do Brasil na Bahia. É o hino ao 2 de julho aqui na Fonte Nova. Agora a execução do hino nacional brasileiro. Agora sim, direto aqui da TV Bahia, com o áudio da TV Bahia, você vai continuar acompanhando as imagens da TVE, que é a nossa parceira durante todo o Campeonato Baiano. Um agradecimento especial a toda a equipe da TVE, que nos possibilita, nos ajuda na transmissão das imagens, nos cede essas imagens para que a gente possa fazer nossa transmissão. E tá aí belas imagens, vindo aí de cima, a Fonte Nova bem cheia já, e o bandeirão do Bahia ali já sendo mostrado para todo mundo, a torcida que trabalhou muito e fez uma linda festa nesse início de jogo. E tá aí, vamos para as escalações. O Bahia com o Marcos Felipe, 22, no gol. Santiago Arias com a 13, o Canu com a 4, Vitor Cuesta com a 15, o Rezende fazendo lateral esquerda com a 5. No meio, Caio Alexandre com a 19, o Everton com a 10, o Jean Lucas com a 6 e na frente, Biel com a 11, o 16 com o Tarciano e o Cauli com a número 8. Esse é o time escalado do Rogério Ceni. Boa sorte para os meninos. Boa sorte para o Esquadrão de Aço. Tá aí a torcida do Bahia, que claro vai empolgar e vai empurrar o time aí durante todo o jogo. E tá aí o Vitória. Camisa 1 para o Lucas Arcanjo. 2 para o Zeca. 13 para o Camutanga. 4 para o Wagner Leonardo. 14 para o PK. No meio, 21, Dudu, 5 para o William Oliveira, 8 para o Rodrigo Andrade. E na frente, 11 para o Osvaldo, 9 para o Alejandro e 10 para o Mateuzinho. Esse é o time do técnico Léo Condé. A arbitragem do jogo de hoje fica por conta do Emerson Ricardo de Almeida Andrade e seus assistentes, o Luanderson Lima dos Santos
e o Eli Carlos Franco de Oliveira, a quem a gente torce e deseja boa sorte para que o jogo seja apenas jogado entre os jogadores e não tenha nenhuma interferência da arbitragem. E aí no VAR, teremos VAR sim no jogo de hoje, o Daniel Nobre Bins e seus assistentes, o Jucimar Dias e o Ricardo Batista. Todos atentos a todas as imagens, a todos os lances. A gente torce, por mais que a semana toda sejam muitas notícias de arbitragem, erros de alguns jogos, a gente torce muito para que a arbitragem de hoje tenha uma excelente atuação e que a gente não tenha nenhuma interferência e que o jogo seja jogado na bola, no campo. E esse aí, ó, o torcedor do Bahia não vai se calar um minuto na Arena Fonte Nova. Vai empurrar do início ao fim. E já começa a fazer a linda festa na arena. Cheia, Matheus, você já acompanhou vários jogos, sabe como é bonita essa festa? Clima pré-jogo. Fonte Nova lotada, como é que tá a cabeça do pessoal lá, do torcedor, dos jogadores? O que é que você pode trazer aí da sua experiência com o futebol? É o jogo que todos os grandes jogadores gostam de estar. Essa história de que a pessoa treme num clássico, sente... Não, todo jogador de futebol profissional que chega nesse nível aí, e a gente sabe como uma peneira é difícil, pra você chegar nesse estágio, disputar uma final de campeonato, é o jogo que você quer, é o jogo que você aparece, é o jogo que entra pra história. Hoje é um jogo histórico. Daqui a 20 anos estaremos falando sobre todos os acontecimentos desta partida. E espero que falemos de momentos alegres pra torcida tricolor. E hoje, esse torcedor aí, que foi fundamental para tirar o Bahia do rebaixamento naquela partida memorável contra o Atlético Mineiro, foi fundamental no Bavi da Copa do Nordeste, vai ter que ser fundamental hoje também, apoiar do início ao fim e principalmente cobrar muita intensidade do time nos últimos minutos do segundo tempo, que tem sido um problema para o Bahia, os 20 minutos finais. Com certeza, eu disse isso na semana e vou continuar dizendo aqui. Se tiver qualquer coisa, tenha certeza que não vai faltar o torcedor para empurrar os jogadores em campo aí até o final. O jogo só acaba quando esse aí, ó, o senhor Emerson, disser fim de papo. Fora isso, tenha certeza, meus amigos, que vai ser um grande jogo, uma bela disputa. A gente está vendo aí os jogadores no centro e vamos ter um minuto de silêncio. Acredito que seja dedicado aí também Ziraldo, ao Ziraldo, né? Faleceu ontem aos 91 anos. Ele que foi parte, a gente já trouxe aqui um pouco da história dele no pré-jogo. Ele que foi um grande jornalista, cartunista, desenhista. Desenhou o mascote do Bahia. Com várias referências bonitas e sempre na cabeça de muitas crianças, inclusive a gente que viveu também, né, Matheus, tudo isso. Então, um minuto de silêncio em homenagem a ele, ao Ziraldo, que faleceu ontem aos 91 anos. E agora sim, tudo pronto. Cronômetro da mão do Emerson Ricardo. E já temos bola rolando. Tem saída de bola, Vitória. São os primeiros minutos, segundos de jogo aqui na Arena Fonte Nova, com o torcedor empurrando os 90 e muitos minutos de acréscimos. Vai ser até o fim. Vamos nessa, Tricolor, vamos ganhar mais uma, vamos conquistar mais um título. Quem sabe, ao final dessas emoções, mais uma taça levantada para o Bahia. Você vê aí o Biel, tentou matar a bola por ali, mas em cima dele o Zeca. Está tendo alguns problemas de imagens na nossa transmissão. Daqui a pouquinho o sinal é recuperado e a gente volta a transmitir tudo para você. Por esse setor esquerdo do Bahia. Mainan. Olha aí então. Costa Filho. Um minuto de silêncio também em homenagem à mãe do ex-jogador Romário. Dona Lita também foi homenageada neste Bavi aqui na Fonte Nova. Vamos lá. Tem falta aí para o Vitória. Sente bastante ali o Dudu. Você tá vendo? Já temos o primeiro empurrãozinho, a primeira ali do falta Cauli. Marcada no jogo pelo Emerson e a falta Ricardo. Foi marcada. Senti o muito, Dudu caiu ali, pediu a falta. Quatro marcou. E nossa grua aí passeando junto da torcida do Bahia.
Tem jogador no chão. Dudu é assim mesmo, chão, o Vavi começa bem movimentado. O camisa 21 do Vitória. E o Vitória vai valorizar sempre que puder, qualquer falta, qualquer lance para parar. Cada segundo pro Vitória é precioso, que começa o jogo com a taça na mão. Mas não vai terminar com a taça na mão, não. Essa é a torcida da gente aqui, claro. A vantagem do empate é deles, então vai ser isso aí o jogo todo. Mas esse aí, ó, esse aí vai ser o responsável por todas as crescidas, toda a empolgação dos jogadores do Bahia que tá em campo. A gente sabe a importância desse 12º jogador em todos os momentos da história do Bahia. Canta e canta muito a torcida do Bahia. Ganha tempo ali o Dudu. Conversa ali com o árbitro. Diz que tá tudo ok. O Emerson Ricardo já pede para ele sair de campo. A maca vai tirando ele. Vamos olhar aí. Como é que vai voltar o Dudu? Se vai voltar rápido ou se realmente sentiu? Com 2 minutos já começar com a cera é complicado, né? A gente viu a falta ali, um empurrãozinho. Não teve nada para se machucar. Pelo menos aparentemente não indicava nada muito sério. Vamos pro jogo. Tem muito jogo pela frente. O Emerson Ricardo tenta organizar. Deixa eu ver ali em cima da câmera que o Dudu já tá bem, já tá recuperado. É rápido. PK, o Bahia aperta. Olha o Tarciano tentando chegar ali no Wagner Leonardo. O Biel também vai pra cima do Lucas Arcanjo. Aperta ali, Biel. Vamos ganhar essa bola. Ganhou o Biel. Tentou com o Jean Lucas. 2 em cima dele, mas bem. Ganha o lateral. Você vê aí vibração intensa. É isso aí, torcedor. A gente conta muito com você. Cauli, boa bola pro Biel. Adiantou demais. Recupera Canu. Já aciona com o Arias. Boa bola pro Tarciano. Faz o giro Tarciano pro Arias. Bola no meio. A sobra ainda é do Bahia. Tarciano. Bate o chute, o goleiro pega. A sobra é do Bahia ainda. Everton pra Tarciano. O Bahia é intenso nesses primeiros minutos de jogo. Rezende. Aciona o Canu. Abriu um pouco mais com o Everton. Boa jogada pro Arias. Segurou por ali a falta em cima dele. Bahia começa muito bem no jogo, fazendo aquelas jogadas nas costas da zaga adversária que a gente vinha conversando no pré-jogo, com boa participação de Arias pela linha de fundo, que dá mais profundidade ao jogo do Bahia aqui pelo lado direito. E muito boa também a participação de Biel roubando bola, brigando por ela ali na marcação, pressão em cima do Vitória. O Bahia começa bem no jogo. Só acho que na hora do lance ali na área, o Tarciano, em vez de chutar, poderia ter rolado pro Biel no meio, que eu acho que era uma opção melhor. Mas vamos lá, começamos bem. É isso aí, vem o Bahia. Chega com tudo nesses primeiros minutos. Importantíssimos primeiros 15 minutos de jogo para dizer quem é o mandante, para dizer quem é que manda por ali. Vem bola na área. Biel já tá ali para fazer o cruzamento. Preocupação ali por conta do empurra. Aquela velha conversa ali da arbitragem. O Canu tá sendo marcado. Muito empurra por ali. E já vem a bola do Biel. Bola levantada na área. Sobe e afasta a zaga do Vitória. Mas aí já tinha sido marcado a falta. E a posse fica pro goleiro rubro-negro. E tem pressa. Marcos Felipe sai do gol. Preocupação ali na zaga tricolor. Um pouco afobada ali a saída do Marcos Felipe, né? Sem necessidade. Poderia ter causado um problema ali naquela confusão. Graças a Deus deu tudo certo ali atrás. Acalma tudo por ali o Rezende. Já aciona o Vitor Cuesta. Marcos Felipe se coloca à disposição ali também. Gosto mais quando o goleiro fica mais dentro da área. Tem mais calma. Não bota o coração do torcedor a perder, não, Marcos Felipe. Olha lá. Jean Lucas. Aciona o Everton. Inverte a bola lá para a direita, lado direito com o Arias. Passou o Caio Alexandre. A opção foi no meio. 6 minutos. Jogo quente, jogo tenso. Pegaram o Caio Alexandre ali. Arbitragem dá vantagem. Arias. Abre bem no meio, vê o Cuesta.
Biel se mexe ali na frente. Rezende. Everton. Tarciano. Tentativa no Cauli. Antes dele chegou o jogador do Vitória e rouba. E tentou fazer a falta ali para marcar o lance, para matar o lance, né, o Tarciano. E acabou cometendo a falta pelo meio. Falta que favorece ao Vitória. Mais uma falta, mais uma cera. Uma falta importante, uma falta tática que impede que o Vitória consiga tramar algo após passar do meio de campo. Mas tem que ter cuidado com essas faltinhas, porque o juiz pode começar a entender que é lance para cartão. E carregar o cartão no primeiro tempo seria muito ruim para o Bahia. Com certeza. Mata bem a bola o Rezende, já aciona o Biel. Com muita velocidade, muita vontade o Biel no jogo de hoje. É o primeiro Bavi dele no ano. Com certeza tá aí cheio de vontade. Cuesta. Canu. Tenta buscar os espaços. Mas você vê como o Vitória se fecha todinho no canto de defesa. E vai ser assim o jogo todo. Everton. Vê bem o Biel no lado esquerdo. Dois em cima dele. Jean Lucas, Cauli. Rezende. Volta um pouco mais com Caio Alexandre, que volta com Cuesta. E aí vai acalmar ali atrás com o Marcos Felipe. Tenta um chutão. Acho Arias. Everton, boa bola pro Tarciano. De costas pro gol, vira pro Arias. Entra na área, Arias tentou jogar pro lado pra sair com o Tarciano, mas foi boa jogada. Consegue o escanteio pro Bahia. Chega mais uma vez bem pelo lado direito o Bahia, Matheus. O entrelinhas do Bahia funcionando bem. Everton conseguindo descobrir rápido ali. Boas ultrapassagens do Arias, do Tarciano. Bahia tá conseguindo mover o Vitória de forma a criar espaços. Isso é bom, porque no jogo anterior, o Vitória que induziu o ataque do Bahia a errar. Vem Biel. Bola na área. Quem sobe de cabeça e tenta por ali é o Jean Lucas. Bola alta, olha. Teve um toque do goleiro. Foi o Canu que subiu por ali. No outro Bavi da Fonte Nova, ele também marcou. Tentou ali o Canu. Você vê que por trás do Arias ali como elemento surpresa, mas o Lucas Arcanjo toca na bola e escanteio. Olha o Canu aí, ó. Se escondendo atrás do Arias. Tentando ser um elemento surpresa ali. Vem o Biel. Manda na área. Tentativa de raspagem ali do Jean Lucas. A sobra é do Bahia. Boa trabalhada de bola. Biel tentou de longe. Tem que segurar aí agora, Biel. Tem que tomar cuidado com o contra-ataque. A marcação do Jean Lucas no Osvaldo. Vai com ele, Jean Lucas. Vai com ele. E aí, na tentativa de passagem, ele acabou cometendo a falta em cima do Osvaldo. Falta marcada pela arbitragem. O Emerson Ricardo vai ali, conversa. Os jogadores do Vitória ficam pedindo o cartão. A trombada ali do Jean Lucas matou a jogada, né, Matheus? É, o Osvaldo foi bem no lance, né? O Jean Lucas conseguiu cercar bem. O ideal era ter conseguido tomar a frente sem falta. Era uma falta que um juiz mais afoito poderia até ter dado o cartão. Mas agora tomar cuidado com essa bola parada do Vitória, que é um dos pontos fortes do time na temporada. Bora, Tricolor, bora ficar atento. Segue ali com a bola o PK. Vem bola na área do Bahia. Precisa de muita atenção o Tricolor aí nessa hora. Marcos Felipe preocupado. Você vê ali que tem um jogador em posição de impedimento, né, atrapalhando um pouco é o Camutanga. Já vai caminhando para atrapalhar a marcação do Bahia. Atenção, Tricolor. Bola viaja na área. Passa por todo mundo. Vem aqui pro lado esquerdo. Chega por ali. É marcada a falta. A falta agora do Jean Lucas, que agora tá do outro lado. Né, e faz a falta em cima do William. Passou um pouquinho, né? É, na frente do bandeirinha. Ele sinaliza ali, né? O jogo de corpo. Mas a falta já havia sido marcada. E vem bola na área do Bahia mais uma vez. Atenção! Se preocupa ali o Marcos Felipe.
Vamos ter atenção aí, nossa zaga. Não vamos deixar essa bola passar, não. 11 minutos e 20. 0 a 0. Bola na área. Acaba. A gente queria que tivesse tocado ali no jogador do Vitória, mas a bola acaba sendo... saindo em escanteio. E tá aí o Matezinho mais uma vez para fazer a cobrança. Atenção! Zaga tricolor, vamos tirar essa bola daí. Todo mundo atento, Tassiano. No primeiro poste ali fazendo a marcação, ajudando. Marcos Felipe de soco na bola. Manda ela em novo escanteio, mas agora do outro lado. O Arias já estava ali também para fazer o corte. Mas o Marcos Felipe não quis saber de brincadeira, não tem tempo para pensar, não. E o torcedor do Bahia apoiando, sempre apoiando o time. 12º jogador, dando a maior força. Na Arena Fonte Nova, e aí o Rogério Ceni, o grande Rogério Ceni, vitorioso. Como jogador e também como treinador. Buscando seu primeiro título com o Bahia no dia de hoje. Vem a bola na área, o corte também feito. É novo escanteio. É difícil tirar essa bola daí, né? O time tá um pouco nervoso nesse lance aí, uma dominada errada que acabou confundindo a defesa do Bahia. Tirar logo essa bola daí pra gente reiniciar o controle do jogo. Exatamente. O tempo tá passando e essa bola tá aí carcando, digamos assim. Bora, tricolor, bora sair aí dessa meiuca. Atenção nesse momento, bola na área. Bola levantada. Quem sabe agora? A sobra ainda é do Vitória. PK. Parecia sair com bola e tudo, mas consegue mandar na área. Afasta a zaga, sobra. Marcos Felipe, de novo a sobra. Gol do Vitória. A sobra ali na área. O Marcos Felipe fez uma grande defesa. E na sequência... o jogador do Vitória sozinho. E não estava impedido. Lance, né? Infelizmente, não estava impedido. Atrás o Wagner Leonardo, mas sozinho, sem marcação. E pela terceira vez na temporada, o Bahia toma um gol do Vitória antes dos 20 minutos, antes dos 15, né? E vai ter que partir para a superação, como foi no primeiro Bavi da Fonte Nova, em que virou o jogo. Hoje precisa virar e, de preferência, ainda colocar mais um de vantagem. Tem condição para isso, estava jogando bem. Everton Ribeiro começou bem no jogo, Biel estava bem, Arias estava bem. Uma sequência de escanteios, bolas paradas e Bahia sem conseguir tirar. Acabou em sobra de jogada, rolando esse primeiro gol do Vitória. Bahia tem condição? Tem. Agora tem que ver como o Bahia vai reagir psicologicamente ao gol. É final de campeonato, Bahia tem sentido o peso dos Bavis. Mas eu acredito que esse time tem condição de superar e esse torcedor tem condição de não se abater também. É isso mesmo, e vamos nessa. Foi assim no Bavi da Copa do Nordeste, a gente conseguiu virar o jogo, a gente conseguiu reverter para o 2-1, que também ajuda muito no jogo de hoje. Ficou um pouco mais difícil, mas não ficou impossível não. Bahia na Fonte Nova é muito forte, a gente sabe disso. É empurrar o time para cima. Tentar conter as falhas ali. Bota a cabeça no lugar, empatar logo esse jogo, como foi da outra vez. Outras viradas, né, na temporada. Teve virada contra o Ceará, teve virada contra o Vitória, teve virada contra o Caxias. O Bahia tem condição tranquilamente de reverter, tem que jogar sua bola, manter-se com a cabeça no lugar, sem chutão, fazendo o seu jogo. E vamos, Bahia. Vitor Cuesta. Chutão, Marcos Felipe, isso aí. Não brinca aí, não. Vamos tentar recuperar essa bola. Everton mata no peito pro Tassiano. Chega de lá o Camutanga e afasta. Lateral que pertence ao Bahia. Acelerar um pouquinho esse passe. Confundir um pouco a marcação deles. Boa saída do Everton. Leva pro meio. Bate de longe. Não bate ninguém. É apenas tiro de meta que pertence ao Vitória. Mas uma coisa que a gente torcia para que acontecesse, a gente conversou muito aqui antes do jogo, era por uma boa atuação do Everton Ribeiro, que nos Bavis ainda não conseguiu mostrar aquele talento que todo mundo conhece
do grande jogador que foi para a última Copa do Mundo, um grande craque, a referência desse time. Começa muito bem no jogo o Everton Ribeiro, participando das principais jogadas de ataque, achando bons passes, criando espaços. É esse o Everton que a gente gosta de ver e tomara que, além de jogar bem, dure o máximo possível em alto rendimento no jogo de hoje. Exatamente, a gente espera muito do Everton. O Everton que é um grande campeão e pode ajudar demais o Bahia. Aperta por ali o Tarciano, do outro lado também o Biel. E bola para frente do Vitória. A faixa de cabeça o Rezende. Boa pro Biel. Mata essa bola, Biel. Ganha aí, Biel. Uma disputa por baixo, limpa. A bola sai em lateral, pertence ao Bahia. Biel briga ali por baixo e a bola é do Bahia realmente. Brigando muito por essa posse. Biel começa com muita vontade, só que sem acertar ainda os dribles, né? Que é uma característica forte dele, tentando, mas ainda não conseguiu superar a marcação. E aí a falta foi marcada ali em cima do Mateuzinho. O Vitor Cuesta conversa, explica que não fez nada, mas a arbitragem está ali marcando um toque do zagueiro do Bahia. Não teve nada, né? Repetição, a gente vê que não houve nem o toque. Mas vamos lá, vamos torcedor, vamos continuar empurrando. Vitória vence por 1-0 na Arena Fonte Nova, mas apenas 18 minutos. Torcedor se animar também, são 3 Bavis, esse é o quarto. Nesses 3 primeiros Bavis foram 4 viradas. Então temos chances ainda, muitas chances de recuperar esse placar. Zeca manda pra frente, Vitor Cuesta recupera. Tenta a tabelinha, Rezende em cima dele. Tenta levar pro fundo. Vamos segurar por aí. Alejandro de costa pro gol, partiu o chute. A bola sai e é tiro de meta que pertence ao Bahia. Esportes da Sorte é muito mais que bete. Canaã Alimentos, patrocinadora oficial do Esporte Clube Bahia há 10 anos. Do lar, da fazenda para a sua vida. Deu escanteio. E teve toque, Matheus? De quem estava marcando ali o Rodrigo Andrade, né? Não consegui perceber se teve toque não, mas o juiz acabou dando ali na pressão do time do Vitória. Escanteio para o Vitória. Atenção, Bahia. Vamos ter atenção. Vamos tirar logo essa bola daí. Bola na área do Bahia. Marcos Felipe sai ali para cima. Por cima, se atrapalha um pouquinho, mas já coloca a bola em jogo. Vamos, Biel. Do jeito que você gosta, na velocidade. Um toquinho com o Jean Lucas. São 4-3. Vem Jean Lucas em velocidade. Tocou pro Biel. Não deixa sair, não. Mandou pro Tarciano. A sobra do Everton dentro da área. Chuta. Golaço! Gol! Do Bahia! Um golaço dele! Dele que a gente chama muito nesse tipo de jogo. A gente clamava, a gente pedia. É seu jogo, Everton. A gente precisa que você apareça. A gente precisa do seu talento. Um lindo lance do Bahia em contra-ataque. O Biel foi até o fim, brigou. O Jean Lucas ali. O Tarciano tentou atrapalhar a marcação, sobrou para ele. O matador, o grande craque, o maestro, mandou lá em cima. Não teve chance pro goleiro do Vitória. Empata o jogo, segue vivo o Bahia na Arena Fonte Nova, Matheus. Você vê as múltiplas alternativas e possibilidades do futebol, né? Quem iria imaginar que o Bahia, perdendo uma partida por 1-0, faria um gol num contra-ataque? Um contra-ataque espetacular. Começando pela inteligência de Marcos Felipe ali, conseguindo acionar rapidamente o Biel. Biel numa tabelinha espetacular com o Jean Lucas. Jean Lucas, a bola escapou um pouquinho, mas Biel conseguiu chegar na linha de fundo, cruzar, o goleiro desviou. E aí, o gol do jogador que a gente vinha falando, começou muito bem a partida, ligado no jogo, esperto, acertando as decisões e fazendo um belo gol de perna esquerda. Golaço do Bahia, tá vivo no jogo e acalma os ânimos,
da torcida do Vitória, do time que estava se achando no jogo, agora volta para onde começamos e o Bahia agora com o espírito renovado. É isso aí, o torcedor tem que seguir assim. É nessa hora, torcedor, vamos crescer. Conquistou mais uma bola aí, parada. Veio o Cauli, manda na área. E aí já tinha sido marcado a falta. Mas é isso, o espírito é esse. O torcedor tem que empurrar, os jogadores lá em cima. Vamos recuperar essa bola. Empatou, acalmou ali aos 20 minutos. E é isso, vamos pra cima que dá. Tá bem no jogo o Biel, hein? Biel começou muito bem. Forte na marcação, matando as jogadas quando necessário, participando bastante ali para aquele lado esquerdo. O lado esquerdo que durante todo o ano o Bahia teve muita dificuldade e hoje encontra uma belíssima alternativa com o Biel e a aproximação ali, hora do Everton, hora do Jean Lucas, hora do Tassiano. O Bahia começa bem no jogo, foi uma pena aquele gol porque o Bahia começou muito bem no jogo de hoje. É para dar emoção, né? O torcedor já sabe, Matheus, tudo no Bahia com emoção. Você vê aí a posse, um jogo bem disputado, 50-50 para cada lado. 1-1, 22 minutos. Bora, Bahia, Jean Lucas faz o corte, tenta achar o Biel, controla um pouco mais. No meio, Everton, boa virada de bola para o Arias. Tá um pouquinho forte, não deu para o Arias recuperá-la. É lateral que pertence ao Vitória. ITS Brasil, excelência em internet. Multivix, a faculdade oficial do Esporte Clube Bahia, tem desconto para você. Acesse multivix.edu.br. Brigou ali pelo meio, tentou ali chegar o Biel. Tentava a recuperação, Rezende vai morder ali na frente. Compõe o Vitória, Rodrigo Andrade. Tenta a bola pelo meio com o Dudu. Bora recuperar o Bahia. Não abre espaço, não. Jean Lucas, Caio Alexandre. E aí tem uma topada ali no meio. A arbitragem manda seguir. E aí a bola fica com o Marcos Felipe. Olha como o Tassiano gesticula, pede rapidez. É isso aí. Preocupa um pouco o Bahia sem a bola, né? Sem a bola, dando muitos botes errados, um pouco precipitado ali na marcação. E o Vitória sempre com muito espaço, e os botes errados fazem com que as linhas sejam desmontadas. Isso cria situações de perigo. Por sorte, o Vitória não está conseguindo dar continuidade em alguns jogadas, mas o Bahia precisa acertar um pouco essa marcação. O curioso é que a gente via chegadas muito pelos lados, né? A gente está vendo chegadas mais pelo meio e o Bahia tendo um pouco mais de dificuldade. Tá aí o Rezende. Um pouco mais à frente aí, acho até que o Rezende. Não, peraí, era o Jean Lucas, o Rezende está aqui. Eu ia falar sobre isso, queria o Rezende um pouco mais atrás, para ajudar um pouco mais o setor defensivo. De qualquer maneira, a gente vê o lado esquerdo do Bahia hoje muito mais povoado, né, como em outros jogos. E participando mais também. Everton, tentativa para o Tassiano. E aí a arbitragem pegou uma falta, o Tassiano fica muito chateado, porque realmente eu não consegui ainda entender a falta, mas a arbitragem acabou marcando. Ele subiu e ganhou a bola, né? Não teve falta. É, muita vontade do Tassiano. E a vontade não pode ser interpretada como falta, seu juiz. 24 minutos. Chegando a 25 minutos, primeiro tempo de jogo. 1-1 aqui na Arena Fonte Nova. Isso aí, Canu, calma. Tá tudo organizado. Rezende, tentativa de saída de bola ali com o Caio Alexandre. Cuesta abre com o Rezende. Tenta ser a opção para o Jean Lucas. E o Cuesta vira para o Canu. Não brinca aí não, Canu. Everton voltando para buscar essa bola. Tentativa no Arias. Olha, a pressão pós-perda, importante. Certo. Importante agora, isso. Aquelas velhas discussões de sempre que a gente já está acostumado no Bavi. Tem que manter a cabeça no lugar, Caio. E precisa aparecer mais no jogo também, né? Caio Alexandre é um jogador importante para iniciar as jogadas do Bahia, mas o Bahia tem iniciado mais pelo corredor, a bola não tem passado pelo Caio. E importante é não se intimidar nesse tipo de situação. Bavi é Bavi, meu amigo. Ganha no grito, ganha na bola, ganha na vontade. Assim, estrutura, né? Então tem que ficar atento, o Bahia não pode ter nenhum jogador a menos nesse jogo importantíssimo, não. A gente conseguiu recuperar aí no placar. O torcedor que chegou aí agora, o Bahia começou o jogo muito bem, mas acabou tomando o gol. Mas correu logo e empatou a partida. Vou tentar em busca ainda no primeiro tempo do segundo gol para virar logo esse jogo. Tassiano,
saindo um pouco mais, indo aqui ajudar. Tá aqui o Jean Lucas no ar esquerdo pedindo essa bola. Rezende no meio pro Cauli. Boa saída dele, joga muito o Cauli. Boa bola pro Biel, fez a limpeza, a segunda, bate no gol, defesa do goleiro, sobra ainda, era do Bahia, mas não deu certo. O Tassiano tentou a jogada, mas o Cauli estava dentro da área e a bola na sobra acabou não dando certo. Vem o Bahia com o Everton, de novo o Everton para cima dele. Boa abertura com o Arias, vem bola na área, tentativa de chegada no Biel. Mas o jogador do Vitória acabou mandando para fora. E tem escanteio, Bahia. Olha o Tassiano. Limpou o primeiro, limpou o segundo. E aí, partiu como deu. O Cauli tentou pegar o rebote ali na área. Uma boa troca, né, Matheus? E ali a gente viu o melhor de Cauli em ação, né? Não aí na finalização, tudo bem, mérito do goleiro, mas Cauli recebe ali entre as linhas, consegue achar rapidamente o drible, passa para Tassiano. Tassiano fez tudo certinho, um pecado, né? Merecia o gol, Bahia. Mas tem uma chance importante, um escanteio. Você vê ali o goleiro do Vitória já no chão, segurando um pouco, né? O Bahia cresceu, né? Voltou melhor depois de tomar o gol, não mostrou que não sentiu, tá indo pra cima. E aí o goleiro faz aquela, dá aquela acalmada ali pra tentar esfriar o jogo. Mas vamos nessa, Bahia. Vem Biel, bola na área. Afasta a zaga de cabeça. A sobra é do Bahia. Sobra com Everton. Vamos ter cuidado nessa bola, Everton. Faz o giro. Protege. Abre aqui no lado esquerdo com Caio Alexandre. Tassiano pede lá na área. Entrega no Cauli. Tem um pouco mais de calma. Volta atrás, volta com Cuesta. Cauli vira opção ali no meio. Caio Alexandre. Tentativa na área pro Tassiano. Passou muito alto. E sobra pro goleiro fazer a defesa. Mais uma vez chegando no Bahia. Era o Biel, né, Matheus, que fechava por ali. Acho que quem subiu, acho que foi Tassiano, né? Tassiano sobe, não alcança, mas o Bahia com muita variação, né? Com muita movimentação. Cauli ora pela direita, ora pela esquerda. O Everton também migrando bastante. Os dois apostando muito ali nas costas da primeira linha do meio de campo. Entre a linha do meio de campo e a linha da zaga. Gostando do Bahia no jogo. Boa roubada de bola do Tassiano. Foi na bola, vida aqui. Então saiu o Bahia. Aproveitar, boa roubada de bola. Everton, Tassiano cheio de vontade, o Tassiano. Tá doido pra marcar o dele no jogo de hoje. Aparece pelo meio o Bahia. A tentativa era no Jean Lucas. Chegou a marcação e fez o corte. Agora é segurar. Vamos roubar essa bola. Osvaldo gira por ali. Tomou o lance. O drible ali, o Canu. E agora é se segurar. Atenção, Bahia. E aí, muito bem na bola. Não deu pra me ver ali. Foi preciso, foi cirúrgico. Preciso, cirúrgico. Poderia até ter tido um pênalti ali. A arbitragem mandou seguir. E aí, a falta pelo meio em cima do Everton Ribeiro. E aí, a pressão em cima da arbitragem. E a falta existiu, Matheus. Eu não vejo por qual motivo. A reclamação por causa do lance no ataque, que não foi falta. A gente vai ver agora. Rezende, né? Toma a frente. Rezende toma a frente. Ele toca primeiro com o pé esquerdo, toma a frente e cai junto com o Osvaldo. Não houve falta. Não houve falta e na sequência falta em cima do Everton também para matar a jogada. Se Rezende não chega ali, Osvaldo ia ficar cara a cara com o Max. Tem que ter cuidado com essa bola no meio, né, Matheus? Acho que é a maior preocupação ali. O Osvaldo conseguiu vencer a linha do Bahia com um simples toque. Nesse lance houve mérito do Vitória. O Vitória conseguiu se desvencilhar. Isso acontece durante o jogo, beleza. Agora, tem que estar muito atento às escapadas. E o VAR chamou aí o Emerson para dar uma olhada. Vamos ficar no aguardo. O lance do Rezende, talvez, com o Osvaldo. É, o lance do Rezende vai ser analisado aí. Vamos ver as imagens. Foi fora essa da área. Essa câmera não dá pra ver. Pênalti nem pensar. Foi fora da área. Talvez ele esteja chamado por qual motivo? Por expulsão? Porque não pode chamar pra falta, né? Área. Não pode chamar pra falta. Não vejo motivo algum pra uma expulsão do Rezende aí nesse lance. E não pode chamar pra uma falta fora da área. Isso não existe.
Eu ainda acho que não houve falta. Ainda acho que o pé esquerdo do Rezende toca na bola antes. Ele toma a frente, né? E chega na bola. E a trave ali atrapalhando um pouco da gente. Caso marque alguma coisa, seria falta fora da área, mas... Não é pra chamar o VAR não pode marcar uma falta que não foi marcada. Seria só se fosse pênalti. É impossível. Pênalti não é pênalti, foi fora da área. Se houver uma falta, essa falta é fora da área. Vamos aguardar aí a arbitragem sinalizar. E ele expulsou o Rezende. Expulsou o Rezende. Deu falta, considerou que era último homem. Eu acho que é um erro esse cartão. Não vejo motivo algum para isso. Olha, nem falta eu acho que houve, mas vamos em frente. É. Agora é uma situação terrível pro Bahia essa expulsão. Rezende, jogador fundamental no esquema. É diferente de você perder um homem de ataque, por exemplo. Isso desmonta realmente o sistema. Ele vai ter que ser reposto ali. E o Bahia vai perder alguém na frente. Eu acho que há um toque com a coxa, realmente, antes dele tocar na bola. Mas repare, o Oswaldo vai chutar a bola e aí a perna do Oswaldo tá mais à frente. É, a gente não vai conseguir entender alguns critérios de arbitragem. O VAR chamou, acho muito difícil que o VAR faça a revisão do lance e chame novamente o Emerson. Agora, o torcedor do Bahia vai ter que ser mais duro ainda. O Bahia com um jogador a menos vai ter que se fechar. O Rogério aí já pensando o que é que pode ser feito, né? O lado esquerdo ali do Bahia. E se já era necessário superação, agora a superação aumenta ainda mais, ganha contorno de dramaticidade. A gente tem que torcer muito por um equilíbrio. O Bahia tentar que algum jogador do Vitória também seja expulso o mais rápido possível, achar um segundo gol. Mas a situação fica muito mais difícil agora. E é aquela história, né? O VAR de fora, um árbitro daqui inexperiente em Bavis, o que o VAR fala vira lei para um árbitro que tem pouco lastro. Então tem condição de impor a sua decisão de campo. E ele estava próximo disso. Estava próximo ao lance. Estava próximo, a decisão dele foi mandar seguir. Como se não houvesse falta nem motivo para... É o segundo Bavi que Rezende é expulso, né? Primeiro Bavi do Barradão. Também ele entra no jogo e acaba tomando dois amarelos e é expulso. Vamos ver como é que o Rogério Ceni vai reagir, né? Ele tem a possibilidade de colocar o Juba e aí não perder tanto no setor do lado esquerdo, porque ele talvez tenha que sacrificar o Biel, né? Talvez tenha que sacrificar algum jogador de frente. Então, vamos ver como é que vai se comportar aí o Rogério Ceni. Se dá pra segurar aí, pelo menos até... Acho um cartão extremamente exagerado. E a gente teve no Bavi do Barradão aquele lance do Rodrigo Andrade aí. Cantei a pedra. Sem contar que a falta é perigosíssima, né? Perigosíssima. Tem que se segurar. Ele vai ter que sacrificar algum bom jogador do ataque, porque o Bahia começou muito bem no jogo e vai ter que abrir mão de um desses jogadores. Vamos nessa. Vamos torcer aí, vamos se segurar, Bahia. Se segura, Marcos. Vamos conseguir segurar essa bola aí, quem sabe sair no contra-ataque, conseguir um gol aí importantíssimo pro Bahia. Uma falta perigosíssima pro Vitória. Viu Vitória na bola, partiu direto, bateu na zaga, bateu na grande barreira montada. Vamos tirar daí, Bahia. Bola na área, de cabeça, na trave. Já tinha sido marcada uma falta. A trave nos ajudou e na sequência a falta já tinha sido marcada anteriormente. Na sequência ninguém chegou. Conseguimos aí a primeira parte concluída com sucesso. Com essa falta perigosíssima, agora é aguardar o Rogério Ceni reestruturar aí a equipe. Você vê ali claramente a falta já marcada em favor do Bahia. Você vê aí o Rogério Ceni já chamando ali os jogadores. Vai precisar. Marcos Felipe ganha uns minutinhos ali. Chama a equipe. Ele vai precisar organizar o time nesse momento difícil e importantíssimo. Você vê aí o Juba, que vai entrar no jogo para segurar um pouco mais ali o lado esquerdo. E aí o Rogério aproveita esses minutos. É isso aí, tem que usar a arma que tem. Chama todos os jogadores, junta todo mundo ali.
faz aquela mini reunião. A gente precisa de mais força, de mais atitude. É o Biel realmente que vai sair de campo. Teve uma boa participação no jogo, pena, o Biel, né? Fez o lance do gol. É uma pena o Biel ser sacrificado e uma pena também porque o Biel é uma possibilidade de tentar carregar um jogador do Vitória com cartões, né? Tomar um cartão amarelo, tomar um vermelho, porque é o jogador que parte para cima, parte pro drible e que pode sofrer muitas faltas. Mas, diante da situação de um jogador a menos, acaba sendo necessário manter pessoas com mais imposição física e sobrou pro Biel. Pois é, teve que ser sacrificado aí o Biel. Atenção, Jean Lucas! A bola sobra pro Juba. Acabou de entrar em campo o Juba, no lugar do Biel. E o Bahia vai perder aquela força bonita que a gente estava vendo ali pelo lado esquerdo. Vamos lá, Tassiano, bem marcado Tassiano no jogo de hoje. Buscou ali a falta. Eu acho também, Matheus, que é a oportunidade do Rogério talvez tentar, não sei se pro segundo tempo, mais um jogador, o Oscar Estupinan, que consiga segurar a zaga do Vitória para sobrar mais espaços. Um cara que é forte, um cara que faz ali aquele pivôzão e que pode trazer um pouco mais de atenção para a área. Né? E a bola aérea, né? Talvez liberar um pouco mais o Tassiano para os lados, para que o Tassiano possa se movimentar, porque ele ali como um homem gol ali na frente, ele acaba não tendo espaço também. A gente perde um grande talento ali, que é o Tassiano se movimentando, né? Não sei, quem sabe aí o segundo tempo. Bom, agora o principal é tentar diminuir os danos, né? Estamos com 37 minutos. Tentar pelo menos segurar esse placar para bolar uma estratégia com um a menos para o segundo tempo e continuar partindo nesse jogo de toque, nesse jogo de drible, porque o Bahia precisa carregar o Vitória com faltas e tentar igualar numericamente aí esse jogo. Pois é, reclamou de falta ali o jogador do Bahia, o Everton Ribeiro. Volta ali o Cuesta com o Marcos Felipe, 38,5. Um jogo realmente com todos os componentes de Bavi, a gente já está acostumado. 1-1, o Bahia com um a menos. Canu. Chegando na reta final de primeiro tempo. Caio Alexandre. Tenta a saída no meio e a falta cometida em cima dele. Tem pressa o Bahia. E aí acaba... E se já era um problema para o Bahia o desgaste físico no segundo tempo, jogando com 10 já desde o primeiro tempo, essa dificuldade aumenta. Importante que todo mundo se doe ao máximo, é final de campeonato e ainda dá. É hora de provar tudo. É hora de mostrar que é contra tudo mesmo. E vem o Bahia. Bora, Bahia, vamos tentar aproveitar esse finzinho de primeiro tempo aí para tentar chegar e surpreender a equipe do Vitória. Trabalha pelo meio com o Caio Alexandre. Bola no Cauli. Fez bem o giro. Tassiano. Já tem o Juba se apresentando. Bom passe. Boa tabelinha do Cauli. Com o Jean Lucas. Não deu pra ele. E a sobra do Vitória. Recupera o Bahia. Pelo meio. Vai partir daí. Partiu o chute. Mas acabou pegando mal na bola o Arias. E ela sai em tiro de meta. Que pertence ao Vitória. E é impressionante como o Cauli rende muito mais perto da área do que ali iniciando as jogadas mais perto dos volantes, né? Ele recebendo aí, né, entre as duas linhas de marcação do Vitória, ele consegue sempre achar uma jogada inteligente, uma jogada rápida, uma tabela. E é por aí que o Bahia pode conseguir coisas boas nesse jogo. E aí vinha o Vitória tentando a bola longa. Ficou fácil, ficou pro Marcos Felipe. Caio Alexandre. Aciona o Canu. Tentativa pelo meio, mas a falta foi marcada. Tem que ter atenção, Canu, nessa saída de bola. Vem o Bahia pelo meio. Vamos tentar, quem sabe? Por cima para o Tassiano. Antes dele, chega o PK e manda a bola em lateral. Foi escanteio? Bahia apertou bem por ali. Se eu não me engano, foi escanteio essa bola. Você vê ali o Everton, autor do primeiro gol do Bahia no jogo.
Vamos, Everton, a gente sabe da importância que você tem nessa equipe, ainda mais agora. É escanteio pro Bahia. Cauli na bola. Vamos lá, Cauli. Bola levantada na área. Bola longa. A sobra do Bahia. O bate-rebate. Vamos ganhar essa, Juba. Não pode perder assim, Juba. Tenta se recuperar o Bahia. Fecha com calma. Tira essa, Juba. A sobra ideia do Vitória. Aperta pelo lado. Vem Rodrigo Andrade. O bote certeiro do Juba. Impecável o Juba no lance. Vamos tentar sair no contra-ataque, Bahia. Vamos aproveitar. Tassiano lá na frente. Cauli com ela. Não tem impedimento no Tassiano, não. Tenta pelo meio. A jogada acaba não dando certo. A sobra do Vitória. Osvaldo. 42 minutos. 1-1 na Arena Fonte Nova. Muito tem espaço. Tem que se doar o Bahia. Tem que chegar. Bateu de longe. Marcos Felipe faz uma bela defesa. Cobra ali na frente, tem que cobrar. Precisa voltar, é a hora. Tem que se doar ao máximo nesses minutos. O Bahia vai precisar ainda mais da força de seus jogadores. Tem que voltar e fechar pelo meio. Marcos Felipe aí acionado, fez uma bela defesa e manda para escanteio. Agora é tudo. Tudo e muito mais. Escanteio pro Vitória, Mateuzinho na bola. Vamos ter atenção, Bahia. Vamos tirar logo essa bola daí. Quem sabe conquistar um contra-ataque. Bola na área. Tassiano sobre na marcação ali, afasta. Juba. Segura a bola aí. Boa, no pé do Everton. E aí dois jogadores em cima, ele acaba perdendo. Ele também estava sozinho. Ela ainda estava saindo o Bahia. Mas vamos com calma. Bora acertar essa marcação. Vem o Vitória, Osvaldo. 43 e 20. Reta final de jogo aqui na Arena Fonte Nova. Toca a bola, Vitória. Ainda por falta de um jogador, o Bahia agora um pouco atrás. É aquela coisa, né, Matheus? Aguardando aí o fim do primeiro tempo para tentar que o Rogério organize melhor em campo. Bola na área. Chega por baixo o Bahia, afasta o Juba. A sobra ainda é do Vitória. Lado esquerdo. Batida de longe do Dudu. Ficou fácil pro Marcos Felipe. Acalma por ali, pede calma. Agora é hora de se controlar nessa saída. Caio Alexandre. Arias. Canu. Olha essa bola. Marcos Felipe. Abre o lado esquerdo com Juba. Com calma. Isso aí, Juba. Caio Alexandre tem ladrão. Já mandou pro Juba. 44,5. Vem o Bahia pelo meio e aí uma falta cometida pelo Mateuzinho. Arbitragem deu a lei da vantagem. Vem o Bahia com o Jean Lucas. Everton. A tentativa no João Lucas. No Jean Lucas, antes dele o Cauli tentou por ali. Acabou dando errado. Everton bem por baixo. Que recuperação do Everton Ribeiro. Muito atento no jogo. Chama a falta. Acabou perdendo a bola. E aí a arbitragem acabou marcando a falta para a equipe do Vitória. Problema tem pressa, tem que voltar, Bahia. Tem que ter atenção. Um problema de proteção de bola ali do Everton. Tassiano já segue por ali também para fazer a marcação. Tá valendo tudo isso aí. Cauli. Bora, Cauli. Velocidade, Cauli. A gente está com um jogador a menos. Vamos ter que usar aí a força do 1-1. Esse resultado ainda não é bom para o Bahia. Vamos ter 7 minutos de acréscimo. Vamos até 52. Everton. Toca a bola o Bahia. Cuesta. Tentou o passe longo. Tassiano. Juba. Acionou o Cauli. Quem sabe agora pro meio. Cauli dá no gol, Cauli! Passe!
essa bola por cima. Eu vi essa bola lá dentro, torcedor. Quando ele limpa assim, a gente sabe da qualidade dele. Mas acabou pegando muito embaixo. A bola subiu, não bateu em ninguém. É tiro de meta que pertence ao Vitória. Unimed, somos parte dessa paixão que vibra. Aqui tem torcida, aqui tem saúde, aqui tem Unimed. E o Dynamic, nós falamos o idioma do seu coração. Universidade dos 15 idiomas online e mais de 20 mil alunos espalhados pelo mundo. A quem viu a jogada do Cauli agora deve ter lembrado da partida contra o Caxias, né? Foi muito semelhante a jogada. Ele corta ali pro meio. Há pouco o gol. É, ele, só que naquela situação ele optou bater rasteiro, né? E dessa vez ele bateu por cima. Uma pena, né? Uma jogada legal que se o Bahia termina esse primeiro tempo ganhando, já bota uma minhoca na cabeça, né? Do treinador do Vitória, do time. Claro. No segundo tempo, e foi assim, né? No último jogo, o Bahia conseguiu o 2-1 ainda no primeiro tempo e no segundo tempo apenas controlou o jogo. Hoje teria que ser diferente, mas vamos lá, Bahia. Vamos lá que ainda dá. 47-20, primeiro tempo de jogo. 1-1 na Arena Fonte Nova. Olha como corre por ali o Cauli. Sai mais o Bahia. Tenta dar aquele último gás pressionando. Wagner. Isso, preste atenção aqui atrás, Canu. Uma jogada muito conhecida do Vitória, atrás dos zagueiros. Impedido. A bola na frente, lá vem o Vitória. Olha o drible. Gol do Vitória. Impedido. Vamos ter, obviamente, o VAR. Para mim foi bem claro, eu vi até antes. É, tem um jogador tá à frente. Aqui. Corpo à frente. Corpo à frente, né? O Juba tava ali, quase que dando. Vamos ver aí, vamos aguardar o VAR, vamos torcer aí, Matheus. Estou torcendo muito para que você esteja certo. Que o Rodrigo Andrade esteja com o corpo na frente. Vai ser traçado a linha, e como tá mostrando aí o Emerson. A linha vai ser traçada. Que possa ser avaliado o impedimento no lance. Mas mais uma vez, Matheus, pelo meio, né? É. Mais uma vez, aquela jogada por trás do zagueiro, de novo dando certo. E com um jogador a menos, essas situações tendem a ocorrer até com mais frequência, né? E você vê o jogador que estava... Eu acho que estava impedido. Agora, o jogador que poderia estar mais próximo da condição seria justamente o Luciano Juba, né? Que não estava no time titular, não estava fazendo parte da linha. E aí o impedimento confirmado. E confirmado o impedimento? Tô com olho bom. Graças a Deus, Matheus, ainda bem. Vamos nessa, Bahia! Permanece 1-1 na Arena Fonte Nova. Foi só para dar um susto na gente, para mostrar que o coração está em dia. São muitas emoções. Mais uma final que o Bahia está disputando. O Bahia que tem 50, meus amigos. São 50 títulos baianos. Aí em busca do 51º diante da Fonte Nova. Lotada pro jogo de hoje. E a saída de bola errada. Melhor pro Bahia. Bola na área pro Tarciano. Matou no peito, bateu o chute e fica ali pedindo uma falta, mas ainda é o Bahia. E aí acabou atrapalhando ali o Tarciano no chute do Everton. 50 minutos de jogo. Vamos até 52. Zeca, Oswaldo aberto aqui. Do lado direito. Toca a bola, Vitória. Resultado. Ajuda. Favorece o Vitória esse resultado de 1-1. Mateuzinho. Tenta roubar essa bola aí pelo meio, Bahia. Chegou por ali o Juba. Canu deu o bote certo. Tarciano já retorna ali pro lado direito para ajudar o Arias. Não deixa a tabelinha passar não, Tarciano. Bola na área. A sobra do Vitória. A bola bateu para fora. O Marcos Felipe ficou ali olhando e torcendo, porque não tinha muito o que ele fazer ali. Olha, não, me perdoe, milagre. Marcos Felipe, porque isso aí, meu amigo, foi um milagre feito. Muito bem na bola o Marcos Felipe, na tentativa
do PK com Rodrigo Andrade, o Marcos Felipe fez uma grande defesa. E aí, Matheus, confirmando seu olho bom, tá aí confirmado o impedimento do Vitória no lance. E o Bahia marcando muito, já estava marcando muito de longe, 11 contra 11, tá muito distante. Vamos segurar o Bahia, vem bola na área, chuta pra frente, não quer saber de brincadeira o Arias. 51,5. Se não encurtar essa marcação aí no segundo tempo, a gente pode ter sérios problemas. Precisa acertar. Tá tocando bola com muita desenvoltura, sem pressão, sem ninguém marcar o portador da bola. Precisa apertar esse homem que tá com a bola, sem precisar dar bote errado, mas precisa dificultar a decisão. E o lado direito, a gente lembra que foi um lado cascudo no jogo passado. O Arias, às vezes, fica sozinho, sem nenhuma marcação. Os volantes marcam, né? O Jean Lucas cai muito pro lado esquerdo, né? E acaba não tendo a proteção ali do volante, teoricamente, do lado direito. E ali o Tarciano é quem ajuda, mas o Tarciano não aguenta correr o tempo todo. Então precisa alguém ajudar a marcação ali do Arias para não acontecer uma sobra, como aconteceu no jogo passado, ou uma bola ali no lado direito. Vai ter que acertar o Ceni. Passamos de 52, deu mais um. Quer jogo o Emerson Ricardo. Volta o Cauli ali para ajudar a marcação. Vamos até 53. Bola na área, não teve nada. Jean Lucas, tem ladrão. Melhor pro Bahia. Quem sabe agora? Bora, Bahia. Bora, Bahia. Cauli. Tarciano se movimenta e pede. Inverte o jogo, Cauli. Vira lá no lado direito. Com o Arias. Trouxe pro meio o Arias. A tentativa no Tarciano. Volta pro Everton. Abre com o Cauli. Tá no gol, Cauli. A bola raspa, acaba. Ele escorregou, né? Acabou não dando certo. No momento que apita o árbitro do jogo, fim de primeiro tempo, 1-1 aqui na Arena Fonte Nova. Um grande jogo, muito movimentado, cheio de emoções. Tá aí o Marcos Felipe, autor de uma grande defesa agora. Praticou um milagre o Marcos Felipe, evitando que o Vitória chegasse ao segundo gol. Tá aí o torcedor do Bahia, ao mesmo tempo que tá empurrando, tá preocupado também. O Bahia tá com a menos, vai precisar agora recuperar a força no intervalo, tomar muita água, comer aí, meu amigo, porque o segundo tempo promete e a gente precisa da força do tricolor, da força do torcedor tricolor, para que hoje o Bahia saia com resultado positivo e com o título, consequentemente, da Arena Fonte Nova. Precisa vencer o jogo para pelo menos levar para os pênaltis. Vai ter que correr muito mais, vai ter que fazer muito mais do que o que estava planejado o Rogério Ceni. Mas na torcida, na fé de que vai dar certo ao final dos 90, a gente já teve 7 minutos, 8 minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. Você imagine aí como é que vai ser no segundo tempo. Vamos ver aí o Everton Ribeiro. 11. Acho que o juiz se precipitou, olhou no campo, deu o que ele achava. Bandeira também falou que não viu falta. Aí chega no VAR, eles não conseguem manter a própria atitude que tomou. Acho difícil, lance duvidoso. Mas a gente vai seguir firme, ver o que o professor tem para o segundo tempo, para a gente virar esse jogo e sair daqui campeão. Agradecer as palavras do camisa 10 do tricolor baiano, Juliana Lisboa. Pois é, tá aí o Everton Ribeiro, Matheus, a gente sabe que a gente vai ter que contar ainda mais com ele, né? O Cauli também tá um pouco mais sumido no jogo de hoje, acho que como você bem colocou já que durante a transmissão, o Cauli joga melhor ali na frente, talvez o Rogério vai ter que pensar aí em como fechar mais o lado esquerdo, em como fazer essa bola ficar um pouco mais com o Bahia para que os jogadores possam pensar. Com a menos é muito difícil, mas vai ter que ser assim, né? O Bahia começou muito bem a partida, com trocas de passes envolventes, criando espaços, conseguindo mover o time do Vitória para onde ele queria e encontrando as melhores soluções, coisa que a gente não viu no Bavi do Barradão. Então, era um início de jogo bastante promissor. Numa sequência de escanteios e bolas que o Bahia tinha muita dificuldade de afastar da defesa e iniciar uma jogada de ataque, o Bahia acabou tomando o primeiro gol numa sobra ali, num rebote, depois da defesa do Marcos Felipe. E, curiosamente, chega ao gol de empate num contra-ataque de 3-4 toques ali para chegar até a área. Uma excelente jogada do Marcos Felipe para o Biel, Biel para Jean Lucas, Jean Lucas novamente para Biel, Biel cruza, goleiro rebate e o Everton Ribeiro faz um gol, um contra-ataque assim fantástico, de manual. E o Bahia, depois do gol, continuou bem no jogo, estava
firme, mas o tempo todo com uma preocupação quando perdia a bola e não conseguia recuperar rápido naquela pressão pós-perda, o Vitória muitas vezes chegava ao campo de defesa do Bahia com espaço para pensar. E eu acho que isso foi o maior problema do Bahia no primeiro tempo. Muito espaço para que os jogadores do Vitória pudessem criar jogadas, tanto na transição de contra-ataque, como muitas vezes com a defesa postada. Está marcando muito de longe, marcando com o olho. Se já estava assim no 11 contra 11, acabou ficando um pouco mais no 10 contra 11, em que o Vitória por pouco não chega ao segundo gol, naquele lance que estava, realmente estava impedido, era um impedimento relativamente tranquilo para a arbitragem, mas uma situação de extremo risco, né? Um pouquinho para cá, um pouquinho para lá, o jogador sairia na frente do gol, assim como foi o lance da expulsão do Rezende. Esse miolo do Bahia, e o miolo, não adianta a torcida ficar só botando a culpa na defesa, o problema começa já lá atrás, não consegue recuperar rapidamente a bola no ataque, permite que o jogador do Vitória venha da defesa para o ataque com alguma liberdade, possibilita uma troca de passes que deixa o jogador na cara do gol. Oswaldo foi parar no mano a mano com o Rezende, e ali você só tem duas situações, ou é uma falta, ou é uma roubada de bola assim, surpreendente, e se o jogador consegue passar, é gol, né? Então, assim, é um lance difícil, o juiz estava muito perto do lance, eu acho que tem um toque do pé do Rezende ali, agora realmente, ele chega a encostar com a coxa esquerda, no Oswaldo, então isso pode se caracterizar como falta. Agora, lance para VAR é estranho, né? Porque o VAR não marca, não fica atento a qualquer lance, é lance de gol, é lance de área ou é lance de agressão. Era um lance de falta fora da área, porque não tinha nenhuma dúvida de que tinha sido fora da área, ele chama o VAR e acaba aplicando o cartão vermelho. Eu acho que, assim, pesa um pouco, independentemente de ter sido um lance para vermelho ou não, o árbitro mais cascudo toma uma decisão ali num lance como esse, em campo, eu acho que o VAR nem chama. Mas o que a gente tem aqui é uma situação diferente. É um árbitro de campo muito experiente e um VAR com um pouco mais de rodagem, né? Foi o mesmo VAR da partida entre Grêmio e Juventude, agora na final do Gaúcho. Partida que, inclusive, teve polêmica de VAR. Teve um pênalti do goleiro Kaique em cima do Gilberto, ex-Bahia e ex-Vitória, né? Kaique e Gilberto. E que o VAR poderia ter interferido e não interferiu. E nesse lance, eu acho que o VAR poderia não ter interferido, porque o árbitro estava ali e tomou a decisão. Porque se o VAR participar de todos esses tipos de lances, o jogo vai ter que ser decidido o tempo todo no vídeo. Aí era outra história. Se o VAR marcasse a falta, ele teria que chamar, porque aí ele daria o vermelho. Mas o árbitro nem marcou a falta. A avaliação dele na hora do jogo, o sentimento dele que estava perto do lance, foi que não houve falta. Então, assim, quando você tem um árbitro de campo que tem pouquíssima rodagem, a gente não vê Emerson Ricardo em jogos de Série A, a gente não vê Emerson Ricardo em jogos importantes, Copa do Brasil. É um árbitro com muito pouca rodagem. E isso pesa. Estamos falando da final do Campeonato Baiano de Futebol. Não é um jogo qualquer. É um jogo de muita história, de muita rivalidade, de muita importância. Pois é. A gente vai ficando por aqui, a gente vai sair num rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com todas as emoções desse segundo tempo para você aí, torcedor. Vai ter muita emoção. Fica aí, não sai daí não. É só beber uma água e a gente volta. Um abraço. Sabia que no esporte da sorte você se diverte até... De graça! Teste sua sorte. A partir de um real! E ganhe até um milhão! Tá ganhando sem parar? Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da sorte é muito mais que bet. Uma coisa não dá pra negar. A evolução está no DNA dos brasileiros. Aqui tudo ganha uma cara, um tempero, uma energia que é só nossa. Foi assim com a arte, com a música e até com a indústria. E é dessa capacidade de evoluir que está nascendo uma nova história. Vem aí a Selen, a nova companhia de energia do Brasil.
Uma empresa que nasce do legado da nossa primeira refinaria, a Refinaria de Mataripe, com o compromisso de investir, de gerar oportunidades, de evoluir com você e com o país. Evoluir o setor de energia e combustíveis. Evoluir a relação com a sociedade. Evoluir para valer e para acelerar o desenvolvimento. Mas, claro, com responsabilidade, respeito ao meio ambiente, às pessoas e à diversidade. Este é só o primeiro passo e contamos com você para dar os próximos. Acelem. Energia para acelerar. Aqui tem Unimed. Sempre que você encontrar essa frase, saiba que ela significa bem mais que um plano de saúde. Você vai encontrar gente que se importa com o bem-estar e com a vida das pessoas em tudo que faz. Uma rede de cuidado e proteção que cresce a cada dia e abraça todo o Brasil. Por isso, somos lembrados e reconhecidos pelos brasileiros. Uma confiança que nos impulsiona a cooperar para a evolução e a transformação do nosso sistema de saúde. Aqui tem propósito. Aqui tem cuidado. Aqui tem Unimed. Você sabe de onde vem o seu alimento? Há mais de 20 anos no mercado baiano, a Canaã é referência quando se fala em qualidade de produtos e operações logísticas no ramo da distribuição de alimentos. Essa credibilidade foi conquistada pelo compromisso de apresentar soluções eficientes em serviço e alimento, com um fluxo desenvolvido e cumprido rigorosamente em cada etapa, desde o setor comercial, passando pelo recebimento dos fornecedores e controle de qualidade, logística, com os equipamentos mais completos de monitoramento, até, enfim, a entrega ao cliente. Hoje somos uma empresa com um portfólio altamente diversificado no segmento do food service, onde distribuímos marcas relevantes no cenário nacional e distribuímos para todas as redes de hotéis, nos segmentos de indústria, concessionários industriais, boutiques de carne e tantos outros tipos de lugares onde a Bahia necessita de ser bem atendida. Temos o orgulho de dizer para o público baiano que essa empresa é uma empresa genuinamente baiana, com capital próprio, uma empresa bem estabelecida, onde fornecemos toda a linha de produtos para a mesa do consumidor baiano de uma forma bem elegante, bem tradicional e bem atendida em todos os segmentos do mercado. Bom, agora você pode dizer com propriedade que sabe muito bem de onde vem a comida que chega à sua mesa. Porque onde tem alimento, tem Canaã. Canaã, a nossa marca é o nosso serviço. Da Alimentos do Lar, queremos agradecer a você que nos visitou durante a 12ª edição da Super Bahia. Bar, restaurante, supermercado, atacadista. Dizer que a do Lar está no mercado há 25 anos, prospectando, entregando, fazendo um serviço de excelência para que o consumidor possa levar a nossa marca para dentro da sua dispensa. E dizer a você, comerciante, consumidor final, valorize a indústria regional. A do Lar gera emprego e renda dentro do estado e todo o Nordeste. E ano que vem estamos aqui, se Deus permitir. Procurando pela melhor internet do Nordeste, é a ITS Brasil. Melhor internet do Nordeste, conexão de qualidade real, acesso a jogos e séries e a sua empresa com internet segura. São planos acessíveis para todos os bolsos. R$ 149,90 no plano empresarial com 200 megabytes e 500 megabytes por R$ 99,90 no plano residencial. Baixe o app ITS Brasil e garanta a melhor internet para sua casa e para sua empresa. 71-3402-0800 e itsbrasil.net. Vem ser de verdade, vem, vem. Vem ser de verdade, vem, vem. Se vencer de verdade é ser de verdade. A verdade sempre cai, vem. Assim como luzes que acenderam as casas das comunidades. Reunião e formam um céu com milhares de sonhos em busca de transformação. Vem ser de verdade, pega a visão. Vencedores serão aqueles que ousarem ser como são. Vem ser de verdade, veste Multivix. Inscreva-se.
você pode contar com a Vitalmed, um atendimento de urgência e emergência humanizado que está sempre pronto para você. Atenção que começa desde a sua ligação, com acolhimento do médico e, quando for necessário, o deslocamento de uma unidade móvel. Uma empresa referência em 5 estados que, antes de tudo, é uma amiga que está ali. Pode contar. Vitalmed 30 anos. Antes de tudo, com você. Fala, nação, beleza? Aqui é o Cauli. Tô passando aqui para contar para vocês da nova parceria do Bahia com a U-Dynamic Academy, que é uma universidade com mais de 20 mil alunos e 15 idiomas para vocês. U-Dynamic Academy, nova patrocinadora oficial do Bahia. Piciozinho na rua não mata ninguém. Se não for pra limpar, lavar e cozinhar, pra mim, não serve. No dia que ela pegar um homem de verdade, quero ver ela gostar de mulher. Tá assim porque é mal arrumada, mal comida. Rapaz, novinha, pode ter a idade que for, dando mole pra mim. Mulher minha não se arruma pra sair sozinha. Uma paciente dopada. Você não vai aproveitar. Será mesmo que ela não quis? Agora, se ela gosta de beber, é que assumiu o risco. Chegando em casa, não tem essa desculpinha de dor de cabeça, não. Vai tomar do mesmo jeito. Se você pensa e tem atitudes machistas, você alimenta uma cultura, a cultura do estupro. Uma campanha do Esporte Clube Bahia. Vibração é o que nos move e vibramos fora do eixo, sempre pensando grande, numa sintonia própria. Vibramos como a pele do atabaque que ecoa pela ladeira, como a corda do berimbau que dá ritmo à capoeira. Uma vibração só nossa, que atrai todos os olhares e balança o mundo inteiro. Nossa vibração vem das cores da Bahia e das pessoas que dão vida ao estado. Vem do esquadrão em campo, enquanto a nação estremece o estádio. A cada dividida, momento e conquista. Se é energia, é Bahia. Se é Bahia, é paixão. O que me cura todo dia é o Bahia aqui, velho. Uma paixão que nos cura todo dia, que transborda, une, inspira. É paixão que vibra. Estamos de volta! Torcedor do Bahia que acompanha conosco e torcedores de todo o Brasil que estão aqui acompanhando esse grande clássico. Dia de Bavi, o jogo da final, né? O segundo jogo da final do Campeonato Baiano, que vai decidir o grande campeão. O Bahia começou bem no jogo, acabou tomando o gol aí desse jogador aí, o Wagner Leonardo. O Bahia empatou em seguida com o Everton Ribeiro. E aí teve um lance crucial que perdeu o Rezende, Matheus. A gente vinha falando aqui rapidinho que o jogo já vai começar. Vamos deixar pro início do jogo, né? É melhor pra gente poder acompanhar todas as emoções aqui. Mas a gente vai falar um pouquinho sobre o lance da expulsão, pro torcedor também tentar entender. E vamos ver como é que o Rogério mexeu aí na cabeça dos jogadores. Já tem bola rolando! Já tem segundo tempo de jogo. É agora, Bahia. São os próximos 45 minutos, mais acréscimos da arbitragem. O torcedor que se faz presente na Fonte Nova precisa estar ali, em campo, muito mais forte do que nunca, porque o Bahia está com a menos e vai precisar de muita força para chegar ao placar necessário para conquistar o título baiano. Esse placar aí de 1-1 não dá para o Bahia, porque se fizer 2-1 já leva para os pênaltis, 3-1 da Bahia. Então é se segurar, não pode tomar mais nenhum gol na Arena Fonte Nova hoje. E tem que fazer, pelo menos mais um.
e vai fazer. Vamos lá, Everton Ribeiro. Vem o Bahia. Tentou sair por ali, a falta cometida em cima dele. Sai rápido, Bahia. E a arbitragem pede calma. Manda voltar. Reclama ali o Everton, é. Melhor então parar a bola e tentar uma jogada aérea. Juba já tá ali. Com carinho ajeita a bola. Canu, Arias. Todo mundo ali dentro da área. Cauli. Três jogadores ali na sobra também. Vamos lá, Bahia. Quem sabe agora no início do jogo. A torcida faz aquele canto para empurrar. A sobra é do Vitória. Tem rebote. Jean Lucas. Tem o Juba no lado direito, no lado esquerdo. Boa bola com o Jean Lucas. Tá na área. Tentou o chute. Colocado. Arias acabou não chegando ali. Já tinha sido marcado o impedimento. Reveja aí o lance. Na tabelinha do Jean Lucas, na verdade, na tentativa do Jean Lucas, não era de impedimento não, acho que foi. Tava um pouco à frente, sim. Tava um pouco à frente, né, Matheus? E pensando ali, se não fosse a falta, mas aí seria falta a favor do Bahia. Mas enfim. Bola com Vitória. 2 minutos e meio de jogo. 1-1 na Arena Fonte Nova, o Bahia com a menos. O Rezende foi expulso no primeiro tempo de jogo. Vem o Vitória. Bora apertar a Bahia. Vamos tentar roubar essa bola. Fecha ali pelo meio o Mateuzinho. Canu recupera, recupera bem. Já aciona o Everton. Se movimenta ali na frente o Cauli. E a bola acaba ficando na marcação. Tem que tocar mais rápido. Um jogador a menos acaba atrapalhando um pouco a tentativa do Bahia de saída de bola pé a pé, né? Como eles gostam, com calma, com tranquilidade. E precisa melhorar a marcação em cima do Mateuzinho, camisa 10 do Vitória, que está fazendo o que quer. No lance, inclusive, da expulsão do Rezende, foi justamente o que aconteceu. Mateuzinho, depois a gente comenta melhor esse lance. E o Mateuzinho tá amarelado, né? Pode também forçar alguma coisa em cima dele. Everton, mais uma vez, tentando sair no mano a mano. Arias, bom lance do Arias. Ganhou, acionou o Cauli no meio. Tem o Tassiano. Vai ver a passagem do Juba ali pelo lado esquerdo de campo. Jean Lucas, pelo meio. Cauli, abre com o Juba. Tentativa no Cauli. Volta no Juba, o cruzamento na área. O corte da zaga do Vitória por baixo. Mas boa chegada, Matheus. Boa chegada do Bahia no jogo. Bahia tá bem. Bahia tá bem desde o início do primeiro tempo, com a bola no pé. Agora precisa corrigir alguns problemas sem a bola no pé. Muita liberdade para alguns jogadores do Vitória. Como eu tava falando no lance da expulsão de Rezende, Matheus, tem Caio Alexandre marcando, que não faz nada. Nem faz a falta, nem toma. Everton Ribeiro, Arias. E ninguém consegue. A bola na área. Foi o Vitória quem ficou com a melhor. Lançamento longo. Jean Lucas, acalma por ali. Volta com o Marcos Felipe. Everton aqui atrás, veio buscar a bola. E aí acalma mais, mas aí o Vitória também já volta, já consegue se recompor. Vai tentando usar a qualidade. Cauli briga por ali. Melhor pro Vitória. Tem que roubar essa bola, tem que voltar. Não pode dar vacilo aí no meio. O Arias briga ali um pouco. Na tentativa de passe do Vitória, melhor pro Bahia. Tenta sair o Jean Lucas. Tá sendo um pouco mais à frente, mas são 5 jogadores do Vitória. Com apenas 3 do Bahia, o Dudu também tá amarelado. Importante isso, hein? É isso, tem que tentar quebrando as linhas do Vitória, né? No mano a mano, para ver se consegue amarelar. Quem sabe tentar uma expulsão. Para igualar essa bola aí, é perigosíssima. Melhor pro Bahia. Cauli. Juba, na esquerda. Tentativa do cruzamento pro meio. Não tinha ninguém.
Essa jogada do Juba, o Juba cruza muito bem, faz bem a jogada, mas não tem ninguém na área. E entrou bem no jogo o Juba, né? Tanto defensivamente como no apoio. Tem que buscar outra opção. Volta, Juba! Tem o corredor aberto. Tento Vitória. Bem ali o Cuesta faz a recuperação enquanto o Juba chega. E mais uma vez, Mateuzinho com muita liberdade, fazendo o que quer. Revendo aí o lance em que o Dudu ganha o cartão amarelo. Mais um amarelado no jogo. 6 minutos passados, primeiro tempo, segundo tempo de jogo. 1 pro Bahia, 1 pro Vitória. É a grande final do Campeonato Baiano. Tá tendo ali algum problema com o assistente? Tá trocando ali o equipamento, né? Aproveito aqui para chamar nossos patrocinadores. É o Esportes da Sorte. É muito mais que bet. Canaã Alimentos, patrocinadora oficial do Esporte Clube Bahia há 10 anos. Unimed, somos parte dessa paixão que vibra. Aqui tem torcida, aqui tem saúde, aqui tem Unimed. Vem o Vitória. Aperta aí, Juba. Tentativa do Rodrigo Andrade, o Vitor Cuesta evitou a saída. Não conseguiu evitar o escanteio, a tentativa de evitar o escanteio e tentar o lateral. Mas a bola acabou sendo marcada em escanteio para o Vitória. Vamos se segurar, Bahia, vamos segurar. Vamos aumentar a energia. Você vê aí o Arias preocupado, Jean Lucas. Jogadinha curta, ensaiada. De fora, Osvaldo arrisca de longe. Arrisca muito alto, melhor para o Marcos Felipe. Que fez só olhar, ficou mais tranquilo no lance. Tem que tomar cuidado aí atrás. Sei que o Bahia gosta de construir as jogadas com calma, mas é só tomar cuidado. Vem o Tarciano. Tá faltando você, Tarci. Vamos lá. Acabou escolhendo, não escolhendo a melhor jogada. Matheus, 8 minutos passados de segundo tempo. Acho que tá na hora do Rogério mexer, né? O que você acha? Acho que ele vai esperar um pouco mais. O Bahia, do meio pra frente, começou muito bem o jogo, começou muito bem o segundo tempo. Só que ele não pode mais se dar o luxo de cometer erros bobos de passe. Porque qualquer chance no ataque vai ser decisiva, porque elas tendem a ser poucas até o final da partida, por conta do jogador a menos. E sem a bola, precisa realmente encurtar esse espaço, porque está muito, sobretudo com Mateuzinho e Dudu, jogando com bastante liberdade. E foi assim que saiu o lance da expulsão de Rezende. Vamos nessa, viu, Bahia? Bom lance do Caio. Acionou o Arias, no meio com Everton. Já apareceu lá na frente, Cauli. Tentativa no Caio. A tentativa não deu muito certo pelo lado. Afasta ali o Vitória. Recuperação do Bahia. Cauli matando o peito. Tenta adiantar a marcação. Caio Alexandre. 2 em cima dele. E aí o árbitro marca a lateral pro Vitória. O Caio reclama por ali. Também me deu a impressão que era o lateral era pro Bahia. E vem mudança aí no time do Vitória. O camisa 7, Yuri Castilho, daqui a pouco em campo. É, Yuri Castilho para dar mais vigor, né, esse meio para frente do Vitória. Talvez tire o Alejandro, que está tendo pouca participação no jogo, vamos ver. Ou algum dos amarelados. É, também. Pode ir para cima, né? O Léo Condé, a gente sabe que... Dudu com amarelo, né? Tem essa ousadia, né? Ele gosta de ir pra frente. Vamos ver como é que vai reagir aí. Mas vem o Bahia. Boa jogada de bola na frente. Jean Lucas, o Tarciano tava muito do lado dele. Era só matar essa bola com calma, tentar servir o Tarciano pra entrada na área. Acabou não dando certo. E sai em tiro de meta que pertence ao Vitória. No momento que vai ter a paralisação pra substituição. Não, não vai ser agora não. Vitória já deu saída de bola. Então vamos nessa. Aperta aí, Bahia.
Caolin já um pouco mais na frente, fazendo aquela... Você vê que o Bahia adianta um pouco a marcação. Cai um pouco mais à frente também. Tentando recuperar aí na saída de bola do Vitória. Mas aí, essa transição com muita liberdade. O jogador tem tempo de pensar, agora sim. Mas aí, ó, deu certo. Agora, mas aí, se, a arbitragem marcou. Se tivesse feito isso aí, se Caio Alexandre tivesse feito isso aí, Mateuzinho, no lance da expulsão de Rezende, a história do jogo era outra. Sim. Ele teve a chance de matar a jogada, teve a chance de roubar, teve Caio Alexandre em cima de Mateuzinho, teve Arias em cima de Mateuzinho, teve Everton Ribeiro em cima de Mateuzinho, depois de uma bola que o Bahia perde no ataque. Eu tô repetindo muito porque esse lance é sintomático dos maiores problemas que o Bahia enfrenta hoje. Pois é, e vamos recuperar a Bahia. Daqui a pouquinho eu confirmo a alteração do Vitória. Pra cima dele, Juba. Vem o Vitória. Corta o Bahia. Jean Lucas. Tenta sair em velocidade aí o Bahia. Vamos. Jean Lucas manda... Juba manda pra frente. Caolin ali acabou sendo empurrado. E avança tentando recuperar essa bola lá na frente. Lucas Arcanjo. Manda a bola. Alta melhor pro Marcos Felipe. Que mata ela no chão e tenta construir a jogada. No Vitória teve alteração. Saiu o Dudu, camisa 21, para a entrada do Yuri Castilho, camiseta 7. Alteração feita aí no Vitória. O medo da expulsão, né? Do Dudu, quando é prudente, final de campeonato, tirou o amarelado do Dudu. E veio o Bahia com o Canu. Aciona o Everton. Boa jogada do Everton, tem espaço. Precisa alguém encostar para jogar com ele. Vai levando o Everton, o último passe acaba errando. A sobra do Canu. Bora, Canu, pro Jean Lucas. Tentou pelo meio, a marcação em cima. Tem que encurtar os espaços. Tem que colar no jogador para tentar sair uma jogada melhor. Bora tirar essa bola, Bahia, Alejandro. No meio com o Mateuzinho. Abre a bola no lado direito. Mateuzinho de novo. Liga. Aperta a Bahia. Vamos encurtar. Passe pro Willian Castilho. Pegou mal na bola. Melhor pro Bahia. Sai em tiro de meta. Que pertence ao Bahia. Do lar da fazenda pra sua vida. ITS Brasil. Excelência em internet. Multivix. A faculdade oficial do Esporte Clube Bahia tem desconto pra você. Acesse multivix.edu.br. Saída errada, não pode perder essa bola. A sobra é do Vitória. E o lance do Alejandro vai para fora. E Canu, não é hora, Canu. Não é hora de perder a cabeça, Canu. Vamos nessa, Canu. A gente precisa de mais. Não pode errar essa bola, Bahia. Não pode errar essa bola e não pode ser Everton o jogador a iniciar essa jogada na defesa. Everton precisa receber essa bola lá na frente. Essa saída de bola do Bahia tem que ser mais eficiente, mais inteligente, mais rápida. Vamos chegando a 14 minutos, segundo tempo de jogo, 1-1. Na Arena Fonte Nova. Bola lançada no meio, Tassiano. Tabela ali com o Caolin. Caio Alexandre. Abre com o Everton. Tem o Arias no lado direito. Pra cima dele, Arias. Tenta se desvencilhar o Tassiano. Melhor pra marcação do Wagner Leonardo, que recupera a bola. E aí, na saída, o Everton acaba cometendo a falta, matando a jogada em cima do Yuri Castilho. Essa pressão depois de perder a bola, como foi agora, fazer a falta, isso é muito importante, porque quando o Bahia não força nessa saída... Os jogadores da defesa que vão ter problemas. E depois vão ser culpados. Com mas certeza. O problema começa aqui atrás. É muita liberdade para essa transição do Vitória. Tem que matar logo no início da jogada. Eu acho que o Mateuzinho não imaginou que jogaria uma final de campeonato baiano com tanta liberdade assim. Sim. Acho que nem ele sonhou com isso na véspera desse Babi. Olha lá. Olha ele aí. E vem o Vitória, Mateuzinho. Se movimenta ali, faz o gingado na frente do Canu e a falta foi marcada. Se não diminuir o espaço, isso vai se repetir muitas e muitas vezes. Precisa, precisa. Está muito claro no jogo já. O camisa 10 de Vitória jogando com liberdade absoluta. Precisa começar a ter atenção. Aí o Rogério Ceni está precisando mudar um pouco. Renovar a energia. Pensar o que vai fazer não é uma tarefa fácil. Mas pensar aí na estratégia.
Estamos aí chegando a 16 minutos e esse placar não é nada bom pro Bahia. Bahia que joga com um homem a menos. Tem dificuldade o Bahia. Já tem a questão da dificuldade física. Joga muitas partidas. Tem essa questão ainda atrapalhando. E o Rogério agora vai precisar também pensar o que fazer. Ele mudou no início, botou o Biel, mas aí com a expulsão do Rezende, foi surpreendido. Vamos segurar a Bahia. Lance importante para o Vitória. Zeca tentou bater, bola bate na barreira. Everton, bate, rebate. A sobra ainda é do Bahia. Vamos, Bahia, vamos com rapidez. É o contra-ataque tricolor. Tarciano se movimenta. Arias tenta pelo meio. Canu. Jean Lucas tentava no meio e acabou sendo marcada a falta e o cartão amarelo para o Wagner Leonardo. Importante, importante, importante cartão. Boa jogada no contra-ataque. Mais uma vez, o Bahia está conseguindo se sair melhor nas transições em contra-ataque do que na construção partindo da defesa. E é assim, né, Matheus? Porque aí quando pega o setor defensivo do Vitória, desatento, né? Porque o Vitória, como tem o placar a favor, tem um jogador a mais. E aí se fecha bem, controla o jogo nesse setor. Então o Bahia precisa ter a experiência ali da saída em contra-ataque. Basta uma saída um pouco mais rápida que você já cria uma situação. Everton conseguiu ali achar um passe na lateral e a jogada fluiu com um pouco mais de rapidez. Não da maneira perfeita, mas já conseguiu um lance de mais perigo. Com certeza. E tinha uma vantagem numérica ali naquele contra-ataque. Exato. Era só tocar a bola e, obviamente, o jogador do Vitória matou. A jogada fez a falta. E vamos ver se leva perigo aí no gol do Lucas Arcanjo. Uma boa jogada. Não é tão perto, né? Uma boa oportunidade para o Bahia. Tá aí o Rogério Ceni conversando com seu auxiliar, pensando o que é que vai ser possível fazer. Tem que tirar um coelho da cartola, Rogério. Tem que pensar aí com calma qual é a melhor solução para levantar essa fonte nova, botar todo mundo para tirar o pé do chão. Cauli. O homem da bola parada do Bahia. Bola na área. A jogada era visando o Canu. Antes dele, o Wagner Leonardo corta e manda para escanteio. Juba. Lá vai ele. Acerta esse cruzamento, Juba. Só mais você, meu garoto. Bola na área. Tarciano se movimenta. Canu se movimenta. Sempre ali. Vem bola na área. Que afasta de cabeça é a zaga do Vitória, é o Camutanga. A sobra com o Jean Lucas. Abriu pro Everton. No mano a mano. Chega a marcação. Dois em cima dele. Canu. Volta no Everton. Cauli. E aí o Everton não conseguiu devolver a bola pro Arias. E aí a falta favorece ao Bahia. O Arias tem pressa. Cauli. Everton. Cauli. Everton. E a falta em cima do Cauli. A arbitragem não dá. Boa disputa de bola ali do Arias. Tentou até o último minuto. É isso aí, uma tabelinha é uma opção, Matheus. É uma opção de jogo ali, encostando o Everton com o Cauli, pode atrair mais marcadores, né? Quem sabe? Se não tá dando no jogo posicional por conta de ter um jogador a menos. Se não tá dando na força, porque o Vitória tem ganho as divididas. Tem que ser na qualidade técnica, tem que ser na habilidade para tentar desconstruir aí essa marcação do Vitória e buscar um gol salvador. É clássico, é Bavia, final. O jogador a menos tem que ser superado na garra. E vai mudar o Vitória. Vamos, Bahia! É contra tudo e contra todos. Jean Lucas. Passa o Tarciano. Volta um pouco mais com o Juba. Aciona o Everton Ribeiro. Cai um pouco agora pelo lado esquerdo para tentar espaço. Essa bola aí, pelo amor de Deus, essa bola perigosa. Cauli. Tem o Arias. Passa o Cauli, fica à disposição. No meio, Everton. E aí a marcação chega cometendo a falta. A arbitragem diz que não foi nada. E contra-ataque do Vitória agora tem que se fechar.
Agora é segurar tudo que dá por aí. Canu chega por baixo. Muito bem o Canu. Faz o golpe. Certeiro. Não tem falta. E vem o Bahia. Olha como o Vitória tá. É uma linha de 4, uma de 2. Até o pessoal voltar ali. Acho que tá na hora de tirar Everton. Muito atrás. Se defende como pode. E pelas alterações que a gente já percebe ali, o Vitória vai tentar sair no contra-ataque rápido. O Rogério Ceni vai ter que mudar para não ser surpreendido. Vai ter que pensar numa estratégia aí que possa dar certo nesses últimos minutos. Cauli. Everton. Abre um pouco mais com o Jean Lucas. Agora sim o Everton. Tem o Arias. Passa Everton para receber. Arias pelo meio. Abre um pouco com o Cauli. Tenta fazer o jogo de corpo. Difícil passar pelas linhas do Vitória. Everton. Não tem ninguém desmarcado. É todo mundo muito marcado. Juba. Abre lá, Juba. Vira opção. Jean Lucas. Não pode perder aí, não. Caio. Tentativa de lançamento para o Everton. Boa bola. No meio. Para o Arias. Levanta na área. Quem chega ali para tentar de cabeça? Não dá para ninguém. A bola fica fácil com o Lucas Arcanjo. O cabeceador do time tá no banco. Oscar Estupinhan. Pode ser uma alternativa para essa partida. Everton faz o que pode. Fez um excelente primeiro tempo, mas acho que já começa a cansar. E estamos a 3 minutos dos famigerados 70 citados o Rogério Ceni, que já prepara ali a substituição de Iago Felipe, a mesma substituição feita no Bavi do Barradão. A gente tentando ver com que ele vai mexer ali. Eu não sei o que é que ele está pensando, não consigo ver qual é a ideia do Rogério com Iago Felipe. Ele já disse em entrevistas que Iago Felipe é o reserva de Everton Ribeiro. Não faz a mesma função, né? Ele disse na entrevista, a gente tem ali no meio de campo, para o Everton, a gente tem o Iago, e isso preocupa, porque o Bahia precisa de gol. Pelo menos um. Estão cansados, o pessoal ali na frente está marcando muito, Tassiano. Vem o Vitória, aperta ali o Caio Alexandre. Canu tenta por baixo. E o Vitória, bola alta. A tentativa do lance na trave. A trave tá ajudando. Ajuda o Bahia. Vira o 11º jogador que tá faltando em campo. Olha, esse é o lance pro Bahia ser campeão, mano. Esse é o lance pro Bahia ser campeão. Reveja aí o lance por cima. A zaga toda aberta. E a tentativa do chute do Alejandro. Novamente Alejandro, né? Que perdeu um gol. A bola bate na trave. E ajuda o Tricolor. Um belo passe do Mateuzinho. Ajuda o Tricolor. Tá muito espaçado o Bahia. O Rogério precisa mexer. O Rogério precisa tentar uma outra coisa. Aí dentro de campo, você vê o Léo Condé fazendo as alterações. Rodrigo Andrade saindo, deixando o campo. Para a entrada do camisa 18. Você vê aí, é o Caio Vinícius. Vem a Demi aí, hein? Foi a alteração aí do Léo Condé. E o Ademi aí. E tem também o Osvaldo que deixa o campo para a entrada do Matheus Gonçalves. E a Demi entrando no lugar do apagado Caio Alexandre, que achou um bom lançamento agora no último lance, mas realmente não fez uma boa partida, assim como não fez um primeiro bom Bavi. É um jogador que caiu um pouco de produção das últimas 2-3 semanas para cá. Ele começou muito bem no Bahia, né? Um grande maestro, mas que eu acho que já sente o desgaste da temporada. Sim, vamos ver se com o Ademir, com a correria do Ademir, né? Hoje é o dia do Ademir. Bora, Ademir. Empurra essa galera aí para frente. E Ademir também precisa fazer uma função defensiva muito intensa. Ele precisa marcar muito, porque o Bahia abre mão do seu primeiro volante e a Ademir precisa acompanhar até o final. Olha a roubada de bola do Bahia com o Juba. Vamos ver se dá certo com o Ademir. Passando ali pelo lado esquerdo. A bola do Juba era para ele, mas antes a marcação do Vitória em cima consegue roubar. Pelo meio,
Boa, boa bola do Bahia. Everton. Tenta entrar na área. Tentativa de toque para o Cauli acabou não dando muito certo. Foi boa a intenção, mas a execução não saiu como o esperado. E a bola fica com o Lucas Arcanjo. Vitalmed, ninguém nos vence em proteção. E o Dynamic, nós falamos o idioma do seu coração. Universidade dos 15 idiomas online e mais de 20 mil alunos espalhados pelo mundo. Passados 26 minutos, haja coração pro torcedor tricolor. E Rogério Colô, Tassiano e Mateuzinho ali. A gente vê o Tassiano um pouco mais atrás agora. Não sei se é mais por uma questão de mais uma questão defensiva, né? Vamos ver se ele vai mudar o Tassiano e vai jogar o Cauli e o Everton pra frente. Posicionamento do Tassiano mais como meia, né? Pode ser. Vamos ver. Primeiro na marcação, na construção defensiva, ele até ajuda mais na recomposição. É extremamente necessário. Não tem como deixar o Tassiano na frente, porque Cauli e Everton estão mais cansados. E boa roubada de bola ali do Canu. Deu o bote certeiro. Vem o Bahia. Vamos tentar sair em velocidade? Vamos tentar, Ademir. Liga seu motor aí. Tenta levar a bola. Tenta conduzir a bola, Ademir. Marcação dura em cima dele. Tá sozinho. Agora volta com o Cauli. Marcação dupla em cima dele. Tem o Juba. Tassiano. Agora pelo meio. 27. 27 minutos, Everton. Abre aqui no lado direito com o Arias. Encosta nele, Everton. Encosta. Arias, evita a saída. Não evita a saída. O bandeirinha marca lateral. E o Bahia com mais posse de bola, apesar do homem a menos, né? A gente viu ali agora 56% de posse de bola para o Bahia, 44%. Só que precisa transformar essa posse de bola em chances de gol, em chutes, em bons cruzamentos. Acho que precisa botar um cabeceador, porque as bolas já circularam por ali sem alguém para finalizar. Faltam aproximadamente 20, 22 minutos, né, com os acréscimos, aproximadamente, para terminar. E o Bahia precisa agora é coração, vontade e alternativas novas. A possibilidade de colocar mais gente na área ali agora pode ser uma saída para um fim de jogo que tende a ser dramático. Com certeza. É muito drama. É muito drama pro coração do torcedor, Matheus. Muito. 28 minutos e meio, um jogador a menos. 1-1 na Arena Fonte Nova. O Bahia precisa vencer o jogo. Pelo menos por um gol de diferença para levar para os pênaltis. E o Rogério ainda tem uma variável a mais aí para se preocupar. Caso consiga fazer um fantástico segundo gol aí e levar para os pênaltis, as substituições também tem que levar em conta os batedores de pênalti, né? Tudo isso está em jogo. Eu acho que é por isso que ele está segurando a galera em campo, né? Eu acho que ele está segurando aí alguns dos principais batedores do Bahia em campo, porque, levando em consideração que a gente vai para os 30 minutos, um homem a menos, o 2-1 pode ser realmente a chance do Bahia. São muitas decisões difíceis para tomar nos próximos 15 a 20 minutos, mas uma final é feita de decisões difíceis. Pois é, e o Vitória faz aí duas mudanças. Saiu o Alejandro, camisa 9, entre o Zé U com a 17. Sai também o PK com a 14, entre o Lucas Esteves com a 6. Bola alta. Ademir, ganha na velocidade, Ademir. O Camutanga chega por baixo, mas a bola é do Bahia. Você vê que os jogadores não conseguem mais chegar com tanta força física ali no ataque. Começa a chover na Fonte Nova. Bola mais atrás. Cuesta. Tenta sair pro jogo. Jean Lucas. A viradinha com o Cauli. E aí a marcação dura em cima do Cauli. Rouba a bola o Vitória. Tem que segurar a Bahia. Tem que ficar atento aí agora. Eles estão com gás novo em campo. Matheus Gonçalves. Escapou ali do Arias. Abertura agora no lado esquerdo. A bola foi forte, sai bola. Saiu essa bola, a bola do Bahia. Ademir com muita pressa, já aciona o Juba. Sobe com ele, Juba. Tentar uma jogada lá na frente.
Ademir pelo meio. Ganha a bola. Já aciona o Everton. Tassiano vira opção aqui no lado direito. Arias. Tassiano. Vem o Bahia. Bola no Everton. Gira. Procura o Juba no lado esquerdo. Não chega o passe para ele. Tem que acertar esse pé aí. Everton já não rende o mesmo que rendeu no primeiro tempo, né? Que já sente os efeitos da jornada. Um jogo muito puxado por conta de um jogador a menos, né? O torcedor do Bahia reclamou bastante da questão do... A bola é do Bahia. O Matheus Gonçalves colocou a bola para fora e o lateral pertence ao Bahia. Puxa esse ar, Bahia. Puxa esse gás aí. Vai ser preciso agora no final do jogo. Cuesta. Everton. Linha de fundo com Arias. Bola na área. Sobra do Vitória. Wagner Leonardo. Sai pelo meio. Tem que se fechar aqui do lado direito. O Arias está lá no, na linha de fundo. Matheus Gonçalves. Jean Lucas. Tentou o corte ali. Fez muito bem a parede. Cuesta segue ali na marcação. Melhor para o Bahia. No meio, Everton. E a falta cometida em cima dele. Tem que ter velocidade nessa saída. Everton. Tenta o passe. Não está acertando Ademir, mais. Né? Mas o passe já não está mais saindo. Com a categoria dele, né? 32,5. 1-1 na Arena Fonte Nova. Se segura do lado esquerdo, Bahia. Juba. Para marcação em cima dele. Linha de fundo. E aí o Juba manda a bola para fora. É novo escanteio. Escanteio que pertence ao Vitória. Torcedor canta, chuva. Volta a cair na Arena Fonte Nova. O dia de hoje foi muito chuvoso aqui em Salvador. Salvador que faz muito calor, mas hoje teve a chuva como surpresa. Já vinha acontecendo, mas ela foi bem intensa no dia de hoje. Vem bola na área do Bahia, Mateuzinho. Atenção todo mundo. Bola levantada na área, o cabeceio, Marcos Felipe. A sobra na área é do Vitória, a bola vai para fora. Mais uma vez, a bola fica quicando ali dentro da área. O Marcos Felipe fez uma bela defesa, mandou a bola para o meio. A sobra ainda era do Vitória e o William Oliveira acabou mandando para fora. É mais um lance que pode ser classificado como mais um gol perdido, né, pelo Vitória, que tem... conseguido ali criar as oportunidades, nem sempre na base da construção, mas tem conseguido criar as oportunidades e o Bahia contando com a sorte em alguns lances. É isso, no final é preciso ter tudo. É preciso ter força, ter raça, ter sorte, ter trave. Todos os ingredientes importam. Falta só um Raldinei, talvez. Falta ali aquele pé, não pode perder essa bola aí, Juba. Falta aquele gol milagroso. Falta o gol da raça. Bahia sente um pouco agora. O Vitória com mais posse. Mas o Rogério Ceni já acionou ali para mudança. Tem que mudar, Rogério. Tem que mudar. Tem que tentar. 34, vamos chegando a 35 minutos. Segundo tempo, 1-1. Esse placar não ajuda o Bahia a conquistar o título baiano. Vem o Vitória. Pelo meio. Matheus Gonçalves, lado esquerdo, vai arriscar de longe, faz a defesa o Marcos Felipe. E bora, bora aproveitar agora, sai em velocidade, Bahia. Tenta o gás final. Everton, Estupian vem daqui a pouco aí. Vamos contar com o homem. Quem sabe ele, o homem gol. O Oscar.
Quem sabe ele vê o Bahia por dentro. Um toque ali no fundo que atrapalhou o jogador. De novo o Bahia. Everton. Juba. Não tem opção ali dentro da área. O Ademir tá entre os dois zagueiros do Vitória. Everton. Juba. Um bom lance do Juba para cima do lateral do Vitória e a falta. E era bom contar com o Estupiã para essa jogada de área agora, para essa cobrança de falta. Era bom que ele entrasse nesse momento. E o cartão, juiz? Mudança no Bahia. Arias pro Gilberto. Arias pro Gilberto. Arias realmente já não tá mais aguentando, cansado. E saiu Everton Ribeiro. E saindo Everton Ribeiro para a entrada do Oscar. Everton fez o que deu, se esforçou ao máximo, mas no segundo tempo já não teve o mesmo rendimento técnico, muito provavelmente por conta do desgaste. Cansou bastante, jogou muito, fez o gol do Bahia no jogo e agora dá lugar aí para o Oscar. Que brilha a sua estrela, Oscar! É um cabeceador nato, a gente já sabe disso, já viu aqui, já viu em outros clubes. E se movimenta ali na área, vai segurar os zagueiros, importante. Bora Bahia, Juba! Vai jogar a bola na área. Bola lançada na área. De cabeça tentou ali o Jean Lucas. A bola passa por todo mundo. E a sobra... Bola nossa. A sobra era do Vitória, mas... Bem demais, o Ademir recuperou a bola para o Bahia. Gilberto tentou o lançamento muito fechado. Tem que ser mais aberto, Gilberto. Tem que ser mais aberto. E atenção nessa recomposição. Juba. Ganhou a bola e ganhou também o lateral. 37,5. Coração do tricolor, do torcedor tricolor vai ficando à flor da pele. Mas tem muito jogo pela frente. Ademir. Toca com Gilberto. Tenta no meio com Jean Lucas. Tarciano volta ali também para ajudar um pouco mais à frente. Cauli, não pode perder aí não, Cauli. Por baixo, Jean Lucas. E aí o cartão amarelo pela falta cometida em cima do Mateuzinho. Foi o Tarciano. Eu acho que não, né? Acho que o cartão foi para o Jean Lucas. Achei que foi o Jean Lucas que chegou por baixo ali. Tentativa do Ademir ali deu, não deu muito certo. 38,5. Você vê agora em campo, ó, Ademir de um lado, Cauli do outro, tá sendo também pelo meio com o Oscar. E o Oscar mais à frente. O Jean Lucas vai tentando fazer ali o primeiro volante. Mas tem que se segurar, Bahia. Tem que segurar, Juba. Canu chama atenção por ali. Tem jogador na entrada de área por cima do gol. O Marcos Felipe torceu bastante porque estava adiantado. E a bola foi por cima do gol. Tentativa ali do Mateuzinho. Sempre com muita liberdade. Reveja aí o lance. O Mateuzinho tentou surpreender o Marcos Felipe. Mas deu certo. Não pode errar essa bola, Bahia. Não pode errar a saída de bola. Vem o Vitória pelo meio. Iago. Yuri Castilho mandou pra fora. Vitória abusando de perder gols. Graças a Deus. O coração do torcedor tricolor vai na boca. 39 minutos e meio, é isso aí, torcedor. Que todas as bolas do Vitória vão pra fora. É o que a gente pode esperar nesse fim de jogo. É, mas precisa que pelo menos uma do Bahia vá pra dentro. Né? O Bahia precisa fazer esse gol e agora já não é mais na base da organização tática, não é mais na base do modelo de jogo. Agora é na base da raça, da superação, porque não tem mais recursos previstos anteriormente. Agora o Bahia vai ter que encontrar uma solução dentro do jogo, bola na área, bola para o Estupiñã, chute de fora. Precisa encontrar esse gol, já estamos 40 minutos e agora é torcer pela mística tricolor, que é forte e eu acredito. Vamos nessa, vamos tentar, Bahia. 40 minutos. E agora nesse final começa, obviamente, a segurar o jogo Vitória. Tem um placar nas mãos.
Tem jogador pouco do que Bahia poderia ter feito no Barradão, né? Quando tava ganhando de 2-0. Tem jogador caído, mas já tá tudo bem. Com o Caio Vinícius. Roubar essa bola. Vamos nessa. Deu vitória. Ademir corre ali para tentar roubar a bola. Cassiano também aperta. Mas o Vitória vem com o Lucas Esteves. Sempre sobra um, né? Vamos, Juba. Diminui esse espaço. Tem bola na área do Bahia. Vamos se segurar por aí. O chute de longe. Boa defesa do Marcos Felipe na sobra. O Juba não consegue cortar. Já tinha sido marcado o impedimento. Favorece ao Bahia. Puxado, puxado nesse final de jogo. Realmente estava um pouco à frente. Na sobra, né? Após o chute. Vem o Bahia. Ademir. Cauli no meio. Joga com Jean Lucas. Tentou pelo lado esquerdo, não tem ninguém. Volta um pouco para Canu. Pede para o Juba apoiar um pouco mais. Gilberto. Tem espaço pelo meio. Tentativa com Ademir. Antes dele chega a zaga rubro-negra e corta. E agora tem que morder aí, Bahia. Tassiano. Tentou cometer a falta. Tem jogador do Vitória no chão. Tá rolando tudo isso aí. Bora, Bahia. Tem velocidade. Cauli, Ademir. São muitos contra o Ademir. Mas vamos, Ademir escorregou. Levantou o Ademir e perdeu a bola. 42,5, Lucas Esteves. Tentativa do passe longo. O Marcos Felipe pronto faz a defesa. Canu, Gilberto. Chegada do jogador do Vitória. E aí tem um pedido ali de mão. E aí começa aquele empurra-empurra. Que não favorece ao Bahia. Não ajuda em nada. Não ajuda em nada. Nessa hora tem que manter a cabeça no lugar. Rolou ali um cartão amarelo para o Gilberto. E tem jogador do Vitória caído, né? O Yuri Castilho. Lucas Esteves também foi amarelado. Uma perda de tempo que aí, só prejudica o Bahia. Confusão, sim. Tem que usar a inteligência. Reta final de jogo, 43,5. Tem que usar a cabeça o Bahia, não adianta cair agora em provocação. São os minutos finais. Esse placar não é favorável ao tricolor. Gilberto. Começa com o Juba. O Cuesta. Cuesta aciona o Juba. Eu já estou querendo que a bola chegue no Juba. Jean Lucas. Marcação já em cima dele, não foi bom o passe do Juba. 44. Vamos ver quanto de acréscimo vai dar o Emerson Ricardo. Toca a bola, Vitória. Wagner. Faz rodar a bola, gasta tempo, Vitória. O Oscar aperta por ali. Tem o passe longo nas costas do Juba. Tem em cima dele, não consegue o Juba. Marcação dupla. Pediu a falta por ali. E a arbitragem entendeu o que foi. O problema é que é uma reta final, que o Bahia precisa muito do gol, mas quem está se aproximando mais do gol é o Vitória, que consegue aproveitar o espaço criado pelo homem a mais. Consegue aproveitar o desgaste que parece ser maior do Bahia nesse momento do jogo. E assim vai cavando faltas, vai conseguindo lances de perigo. E agora uma falta perigosíssima. O cartão amarelo aí pro Canu. Cartão bem, amarelo pro Canu. Bem né? aplicado. É aquela coisa. É o medo de tomar o gol. Mas que a essa altura não muda. Empatar
dar o título à vitória. Mas tá faltando força na frente pra buscar pra essas jogadas. Pelo menos um gol. Mas criou muito pouco no segundo tempo. Sentiu muita falta do jogador, né? O Bahia sente fisicamente com 11 em campo, com 10 ficou mais difícil. Mas vamos lá, que tem jogo. Mais 6 minutos. Vamos até 51. Vamos segurar essa bola aí, perigosíssima. Bora, Barreira. Lance pro Vitória. Partiu o chute na Barreira novamente. A sobra quase ficou ali com o Cauli. E vem o Vitória, lado esquerdo. Matheus Gonçalves. Gilberto fecha ali por cima a marcação. Consegue o corte o Tarciano. Estupinã veio de lá com tudo. Comete a falta em cima do Caio Vinícius. O jogador reclama que foi atingido no rosto, né? Vamos ver a repetição. Não foi uma agressão, nada disso, mas acho que bateu ali o ombro na cabeça do jogador do Vitória e, claro, ele vai ganhar o tempo todo do mundo. O Canu pressiona a arbitragem. Pedindo acréscimos, né? No primeiro tempo ele deu, né? Mas além dos acréscimos, o Bahia precisa mostrar alguma força de reação nesse final do jogo, que tem que buscar a força de onde já não tem. Sim. Porque as principais chances do segundo tempo foram criadas pelo Vitória. O Bahia precisa achar um gol agora. Agora é achar um gol para levar o jogo para os pênaltis. Tá aí o Gilberto tentando levantar o Caio Vinícius. Tá aí o Danilo Fernandes, goleiro tricolor. Torcedor do Bahia empurrando. Fazendo sua parte na Arena Fonte Nova. Tentando que a mística tricolor prevaleça. Tentando um golzinho nesse final de jogo. Para levar o jogo para os pênaltis. Lucas Esteves. Manda na área. O jogo já estava paralisado. 47-40. Vamos, Bahia. Tentando aí o último minuto. Tentando aí o último lance. Ademir. Vai com tudo, Ademir. Tentou o corte ali. Sei bem o que a Ademir conseguiu. Era para chutar, né? Era para ter chutado. Feito o corte, passado, dado o passe. Que bola de Jean Lucas, hein? Que passe do Jean Lucas nessa altura do campeonato. Aos 48. E ele acertou um senhor passe. Nessa hora não tem corte. Nessa hora é receber na área e bater. E tentou livrar da marcação, levar para a perna direita, perna esquerda, né? O negócio era ajeitar com a direita, dando corpo para proteger e bater de direita da maneira como fosse possível. 48,5. O jogo vai até 51. Bola lá para frente. Mas não adianta esse desespero dessa bola longa. É melhor tentar sair com o jogo. E a falta também tem que ter atenção, porque cada minuto que passa é tempo perdido. Cercar sem falta, porque cada falta dessa é um minuto e meio que o Vitória ganha. E a perna direita do Ademir faltou, né? Depende demais da canhotinha dele, né? 49 minutos. Segunda arbitragem, falta apenas mais 2. Tem que roubar essa bola e tentar aí o último lance. Canu faz o giro. Vai tentar a bola longa. Fazer a conexão com o ataque. Estupian. A sobra foi do Vitória, mas no bate-rebate o Bahia ganha. Oscar. Divide por cima. Zé Hugo. Inverte no Matheus Gonçalves. Lado direito. Lado direito do Bahia. Tarciano aperta por ali e ganha. Tentava sair, aí acontece a falta. Paralisando o jogo, vai tomar o cartão amarelo. Como briga, como corre Tarciano, né? Incrível, né? Muita raça do Tarciano nesse finalzinho de jogo. Precisávamos de mais uns 2 ou 3 Tarcianos nesse jogo hoje. Vamos lá, vamos entrando no último minuto. A arbitragem não sinaliza nenhum acréscimo mesmo com todas as paradas. Bora, Bahia, tentar no último minuto, tentar alguma cartada, tentar.
uma mística tricolor. Gilberto, Jean Lucas. Procura alguém para jogar, não consegue. Volta um pouco atrás. Aciona o Cuesta. Vai chuveirar na área. Oscar Estupian. Tentou de cabeça. A sobra do Vitória. E agora? São muitos, eram muitos jogadores do Vitória contra apenas o Cuesta e ele consegue fazer o corte. Mais um minuto de acréscimos, vamos até 52. É o respiro. Vamos, Bahia, tentar o último lance. Cauli levanta a bola na área. Tassiano, de cabeça por ali. Não consegue conter a bola. A sobra do Vitória. Vai chegar ao fim a partida. São dois contra um. Yuri Castilho. Abre com Zé Hugo. Juba por baixo, recupera. Última chance agora. Segue a bola. Bora, Cuesta. Dá esse fôlego aí, chega rápido. Faltam 20 segundos. No meio, Cauli. Tenta passar entre dois. E a falta cometida em cima dele. É o último lance da partida. Bola na área e orações. Tem que agora rezar para todos os santos. O Bahia cobrou rápido. Gilberto, na área, quem sobe para cabecear por ali? Foi o Oscar. No momento que termina o jogo. Não era o placar que a gente gostaria, não era o resultado que a gente queria trazer hoje para o Bahia, para você, torcedor. Mas é assim mesmo, um dia a gente ganha, outro dia a gente perde, faz parte do esporte. Tem aí Copa do Nordeste, o Bahia segue vivo na competição, quarta-feira tem Bahia e Náutico. 2017 foi assim. Sim, perdeu o Baiano e ganhou a Copa do Nordeste. Perdeu o Baiano e ganhou a Copa do Nordeste. Tem Copa do Brasil, que ainda estamos vivos também, tem Campeonato Brasileiro, tem muito mais competição para que a gente possa acompanhar junto com você, torcedor, que sempre apoia o Bahia em todo lugar. E dessa vez também não vai ser diferente. Matheus, muito obrigada pela sua companhia no jogo de hoje e até uma próxima.